Você que está ligado aqui no Ficativo Podcast, seja muito bem-vindo a mais um episódio que aqui se inicia. Eu sou o Rod, o host desse programa, e hoje vamos ter mais uma conversa aqui também voltada aí ao mundo do samba, do pagode, tal então, qual já conversei aqui com o Ronaldo Coisa Nossa, com o Fabinho. Hoje recebam ele aqui, Runei, bicho solto. E aí, cara? Tudo bem com vocês? Como é que vai? Boa tarde, Rod. Boa tarde, rapaziada, moçada. Tudo bem? Graças a Deus na correria aí como sempre. Na correria? Já tá fazendo muito show aí recentemente? Rapaz, a questão de muito show é complicado, porque viver de música no Brasil hoje é difícil, ainda mais aqui em BH, né? Eu trabalho de segurança à noite, rodo de Uber durante o dia e nas horas vagas no fim de semana é que eu mexo com a música, mais um hobby, né? Hum. Aí sempre que tem um convite, uma participação, um evento, um show, a gente vai, né? Só chamar que a gente vai. Ah, então você sabe dar porrada, os negócios, porque a segurança tem que, tem que saber <laughs> dar um. Saber dar umas bandas na galera aí de vez em quando, né? É, na mão dá pra encarar, né? Alguns, né? Tem uns caras que não dá pra encarar na mão, não, mas tá tudo certo. Essa é a é segurança <laughs> armada ou segurança que vai cair lá no, no, no murro mesmo ali, se você precisar. Cara, eu trabalhei muitos anos como segurança armado, entendeu? Uhum. Hoje eu tô numa empresa que eu faço o trabalho de segurança, mas eu não trabalho armado, não. Trabalho desarmado mesmo. Mas é o mesmo esquema, é uma área. É, entendi. Só fazer cara de mal ali Só já tá uma ajudada. A cara de mal que espanta. Não, saquei. E cara, assim é. Você falou que tá meio difícil, né? Viver de música, principalmente Sim. em BH. Uhum. O que, que levaria esse, principalmente em BH? O que, que você acha que é um fator assim... que aqui deve estar tá complicado para viver de música e assim, seguir como carreira, fazer de profissão? É o famoso santo de casa não faz milagre a desvalorização do músico local. O que, que acontece? As casas de show, o, até o próprio público mesmo, eles vangloriam muito o cliente fora. Traz, por exemplo, um, um artista. Do Rio de Janeiro, consagrado ou não, o valor, paga um valor exorbitante: Hotel cinco Estrelas, tapete vermelho, né? Uhum. Tem shows aí que eu vejo aí 200 reais. pessoal, ah, vou dividir no cartão, tal, tá uma área VIP 400, 500 reais, beleza. Até mais, quando né? É um, até mais. Aí, quando é um, um músico local, por exemplo, até as próprias prefeituras em evento e tal, prefere trazer o de fora. Coloca lá, o cara faz um evento ali aos trancos e barrancos, como se diz, né? Coloca lá a entrada 10, 15 reais. A galera não quer pagar, quer cortesia, quer entrar de graça, ou então, nem as vai para fortalecer. 10 reais também vocês estão de sacanagem, né? Não, não, tá não é, cara. O cara. Se o cara não tiver 10 reais para entrar, o que, que ele vai beber lá dentro? <laughs> Aí essa questão enfraquece muito o, o, a questão de viver de música. Uhum. Aí todo músico, geralmente, né, pelo menos. 90% deles tem que ter um trabalho, até por causa daquela questão né, do, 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 da marginalização do músico. O que, que você faz? Sua profissão? Sou músico. Não, mas além de músico, você trabalha com o quê? Não, sou músico. Entendeu? O pessoal fica, desvaloriza muito por isso. Entenda perfeitamente essa última sua fala aí. É, mas, assim, cara, é, acho que o pessoal que gosta né, de que de pagode, samba, tem que prestar atenção. Quando estamos falando ali do, do músico autoral, do cara que está começando. Porque, assim, eu, eu sou da eu venho do, da galera do rock. Sim. E o rock tem aquela frase, pô, o rock morreu já não sei há quantos anos. Por quê? Porque chega um momento em que, assim, a base da, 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 da música são os fãs. né E, assim, é, quando você pega aqueles anos 60, 70, que você tem aquele. começa a aparecer um Black Sabbath, um ACDC. Mistura ela era Vietnã, que tem aqueles rock clássicos, Jenny Joplin, Jimi Hendrix, galera, galera foda. É uma época em que o pessoal gostava muito de conhecer alguma coisa nova. E assim, chegou anos 2000 pra frente, o pessoal foi tendo meio aquela preguiça. Pô, já tem. Nome, já tem nomes grandes, já tem outras bandas grandes, então eu vou continuar neles. Não vou, sei lá, pra, parar para ouvir alguma coisa nova, que seja pra, só pra ver se é bom ou ruim, sabe? E nessa. É um pouco de má vontade, pode ser, eu não sei, porque a pessoa também tem todo o direito de falar que ela não quer. Sim. Só que isso meio que leva é muito a... a como é que fala? A degradação, sabe? Assim, do, do, do movimento. Então hoje, por exemplo, no rock, por causa disso, o pessoal que se recusa a ouvir coisa nova e também junto um músico que se recusa a tentar fazer alguma coisa nova, hoje eu acho que chutando no Brasil, você tem, sei lá, 10 bandas ou menos, autorais assim, você tem duas, três, que tem um nome forte, que sai um pouco da bolha, e assim, é... Pagode samba tem que tomar cuidado com isso também. Porque você imagina chegar, sei lá, daqui a 30 anos, lá o samba morreu, sabe? Aham. Uhum. Você imagina porque deve ser foda isso acontecer. Não está longe disso, não, pelo que eu vejo aí. A esperança é a última que morre, né? Uhum. Mas o evento de samba, por exemplo, as pessoas desanimam de fazer, porque quem vai são as pessoas mais velhas que curtem samba mesmo e tal. Aquele, aquele, aquele público mais seleto, né? Uhum. E muitas pessoas já. Muitos estão indo, estão perdendo muita gente aí, principalmente com a pandemia e perdemos. Muitos, muitas pessoas do mundo do samba, tanto quanto músicos, quanto público. Outros já estão mais velhos de idade, não estão conseguindo ir. Então, é, e você não vê pessoas novas compondo samba, fazendo samba, tocando samba, frequentando. Você vê pouco. É mais pessoal da antiga, da velha guarda, de meia idade. Você não vê... Quando você vê pessoas mais novas indo para o lado do samba você tem que bater palma que é raridade uhum. o pessoal tá mais inovando no pagode pagode mais moderno outros estilos de música né é, ajuda bastante né porque, Sim, assim, é... evolu evolução tem que evoluir né uhum. mas é, evoluir sem deixar morrer a raiz de onde veio né onde tudo começou não compreensível demais porque assim é Igual eu disse, um tempo atrás, o pessoal falou, ah, vamos parar de fazer coisa nova. Já tem banda antiga e vai nessa. Uhum. Fica na banda antiga, banda antiga, o músico ali também não... Te... Você deve ser um pouco de medo também. Sim. De tentar alguma coisa nova. Ah, e se, sei lá, é, vamos supor, ah, tenha que tentar misturar o samba com um pouco de, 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 de funk, um pouco de eletrônico, sei lá, colocar um sintetizador ali, o pessoal fica naquela assim, não é raiz, não quero. Ou então o cara... Não sei se se funciona e acaba que bate numa, numa, num muro ali, não anda mais pra frente e começa a dar essa desandada, assim, sei lá. Porque, assim, o rock ele foi forte para caramba no, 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 no século passado, né? Porque ele foi ano após ano ali evoluindo, mudando de estilo e tal, até que chega numa barreira o pessoal falar: não, não, não vou misturar rock com esses outros. Começa a falar essas outras frescuras, sabe? Aí acaba uhum. que morre o movimento inteiro, sabe? Então, assim, é. Sei lá, cara, eu acho que, que tem que ter um pouco assim é, de, de tentar uma coisa nova, sabe? O cara, ah, eu tô. já tô fidelizado no cenário. Já Sim. tenho ali meus CDs e tal. Só tomar uma música ou de teste, sabe? Que nem, sei lá, o Mr. Catra. Pessoal, muita gente não sabe, mas ele já, já teve banda de rock de, de heavy metal mesmo, sabe? Não, eu não sabia. Cara, o cara era funkeiro, funkeiro, funkeiro. Só que assim, ele era um pouco de tudo. Tocava rock. Bem atlético. Né? É, né? Sim, eletrônica. Porque o cara também é... Ele era cabeça pra caramba, né? Ele ah, era que... advogado. Ele era, sim. Não sei se era advogado, mas ele era formado em direito, direito assim. Um ele bacharel. Tipo, sim. Porque tipo, o cara era foda. Eu acho que, sei lá, essa, essa experimentação... Acho que ela tem que ter, sabe, sei lá. É, partir para o novo é sempre um, um up, né? E tem que ter, porque as pessoas é, não podem ficar só naquela releitura. né? Uhum. A gente ouve muito as pessoas falando, ah, não fazem músicas como antigamente e tal, mas as pessoas não param para ouvir o novo também, né? Só ouve o novo que estoura. O lado B do novo que tá ali, as pessoas pedindo oportunidade até pelo amor de Deus me ouve esses aí não são ouvidos né então é o que acontece muito que o pessoal fala, ah, não tem inovação é a questão né a água corpo mar né o pessoal dá muita credibilidade a famosos e tal e o que eu falei no começo da conversa lá atrás né paga caro para ver o famoso mas não paga pouco para ver o de casa, né? Então, essa inovação aí realmente... <laughs> dessa forma, ela nunca chega, né? Uhum. E hoje, assim, você tem uma dificuldade, assim, para conseguir mostrar um trabalho autoral? E que, que, que assim, não só do pessoal para ouvir, mas, sei lá, algum lugar também para poder apresentar que é importante? Eu acho que geral. Geral é uma coisa que você falou aí um pouco por causa do medo, né? Você arriscar, vou fechar um teatro aqui e tal, e vou colocar só o coral. Aí a própria pessoa que está fazendo já já começa a julgar aquilo para baixo, ah, mas se eu pôr só o não vem ninguém não, tem que tem que tocar com sagrada, tem que cantar com sagrada para agradar o público e tal. Aí acaba não fazendo. E quem não arrisca não petisca, né? Uhum. Nós fundamos aí o, o Compositor de Minas, por exemplo, né? É um... O Adriano de Minas, meu amigo lá de Nova Lima. Eu conheci Essa, ele. essa é uma, uma associação que vocês fizeram, né? É uma associação. Eu conheci ele. Nós começamos a escrever uma música, somos de Minas, através do de lá, trocamos WhatsApp. Aí ele pegou e falou comigo assim, cara, eu conheci um... Alexandre Barreto Bachada, lá no Rio de Janeiro. Tem um projeto lá que chama Compositores do Brasil. O pessoal só canta autoral, eles têm um espaço lá que eles fazem um show autoral todo domingo com a galera lá. Cada compositor canta uma música, tem a banda. E ele pediu pra me montar esse braço aqui em Minas, cara. Só que eu tô aqui em Nova Lima e tal, não não conheço muita galera de Belo Horizonte aí não, você conhece, cara? Quer montar isso comigo? Falei, ah, pode deixar, vamos ver o que a gente pode fazer. Aí eu coloquei no Facebook lá que iria montar um projeto, né, iria fazer um show que cada compositor iria cantar sua música autoral lá, né? E quem tivesse interesse eu ia montar um grupo de WhatsApp, deixasse o telefone lá que eu adicionaria no grupo no dia seguinte. Aí fui dormir e tal, pra minha surpresa no outro dia, tinha pancada, né? Dezenas de, de números lá. Falei, Adriana, acho que vai dar certo. Aí fui adicionando, né? Ele montou o grupo, foi adicionando. Colocamos lá o, o Barreto Baixada, né? Que era presidente do projeto lá no, no Rio de Janeiro. Ele foi passando a receita do bolo, como é que funcionava, né? E a gente foi dando fo formato para aquela, para aquele projeto, né? Aí pegamos algumas pessoas, mais de 60 pessoas no grupo. Alguns saíram, não se adaptaram, outros ficaram. Pegamos algumas pessoas e os mais interessados. Vamos, vamos montar uma diretoria aqui, vamos. Aí fizemos a reunião lá no edifício Central, no Centro Belo Horizonte, ali na Andradas. Fizemos uma reunião lá. É lá que começou esse podcast. Foi lá? <laughs> então lá é início de tudo. Fizemos uma reunião lá aí é, colo colocamos assim, uma diretoria para poder dividir tarefas e tal, para poder projeto andar, né? Aí fizeram a eleição lá, me elegeram para presidente, né? O, até falei, falei, ah, o presidente o Adriano, o Adriano trouxe o projeto e falou, não, você está em BH, você conhece mais a rapaziada, você agregou o pessoal aí. Aí, para nossa surpresa, foi entrando gente de, de outras cidades aqui vizinhas, de... Tanto de Nova Lima, quanto de é, cidades. As cidades aí mais, mais, mais próximas, Mas né? É Os adjacentes ali, É, BH né? é, é, região, é Itaúna, Itabirito. E tem gente de tudo quanto é lado ali, né? Ibirité. Aí nós tem, tem gente de Betim também. Aí até de. de da Divisa ali com o Rio de Janeiro, juiz de fora, né? Tinha gente que fala, não, eu sou mineiro, eu sou de, de juiz de fora, eu sou de Minas, né? Uhum. Fala, mas você está mais próximo que o pessoal do Rio de Janeiro, você podia entrar lá, não, eu sou daqui e tal. Aí a gente foi agregando, pessoal que tinha vergonha de mostrar as músicas. Tinha gente que tocava e cantava aí há 50 anos à noite, mas. Só cantava autoral, porque tinha vergonha. Ah, o pessoal não vai gostar. Começou a tirar as músicas da gaveta, pô, é vergonha, da formato. Mano. É, mas porque a questão da crítica é complicado Ah, é, mas, né? pô, vai, vai lá, não cara, é... faz o melhor e... É, mas o pessoal ficava meio receoso com crítica, meio envergonhado. Ah, o pessoal pode não gostar da minha música, ela pode não ser bem aceita. Uhum. e eu falo muito tá, o compositor bom compositor ele faz música boa e a ruim dois tipos de música tem como agradar a todos né? e aí fomos fazendo os eventos encontros e me surpreendeu que dentro dos compositores mesmo a ideia era contratar uma banda para o pessoal cantar já tinha a banda já tinha um que era cavaquinista tinha uns quatro na verdade tinha um violinista lá no grupo, tinha tocador de, de, de tantã, de pandeiro, surdo. Opa, eu sou, eu sou tocador de tantã também, cara. É, Se tantam? precisar de alguém aí para. Uai, isso é bom, Para encher hein? isso aí. Quer dizer, eu só toquei uma vez, né? Que foi com o Fabinho Terreira, mas assim, já Tocou é. bem. Fabinho, Fabinho faz parte do nosso projeto lá. Ele tá lá também, né? A lá. Padrinha, a Padrinha, o projeto. Foi um, um dos primeiros bambas de Belo Horizonte a padrinhar o projeto. Falou, gente, vai nessa, vai nessa. Porque nas antigas tinha outros projetos autorais aí, né? Que não, não prevaleceram. Ele falou, vocês estão reacendendo a chama do autoral dentro de Belo Horizonte. Ah, deu aquele, aquele incentivo mesmo, né? Ele e muitas outras pessoas aí da velha guarda aí deram força, né? Hoje, em seis anos, nós temos três CDs, temos um DVD... Massa demais. É, rapaz, o... A ideia, quando a gente montou esse projeto, a gente nem sonhava em, em ter música gravada, gravar música. Mas gravar música é tão caro e tal. Aí o Adriano fez uns contatos lá em São Paulo, no Rio e tal, arrumou uns esquemas aí de, de a gente poder gravar sem patrocínio, mas um, um valor cabendo no bolso de todo mundo. Aí montamos o CD coletivo lá. O primeiro entrou 18 compositores, cada um fez uma. O segundo entrou, se eu não me engano, 15 ou 16. O terceiro também. E por aí foi deslanchando. Aí tivemos um, um patrocínio aí, montamos um DVD com a rapaziada também, Memorial Samba BH. Fizemos lá no Curral do Samba, onde eu fazia muitos eventos com o Reinaldo lá do lado, Curral. Né? E o negócio foi andando. O Fabinho até, ele está em alguns CDs nossos aí também, tem música dele. Nós temos parceria com ele aí de música também, muito bacana. Vocês têm algum projeto assim envolvido que é, sei lá, tentar juntar o nome das antigas para fazer tipo assim uma grande apresentação e sei lá, para abrir ou, no meio do show ali, colocar uma galera meio que intermediária, novata ali para colocar um negócio autoral, sabe, para mostrar o trabalho? ter alguma coisa dessa assim ou, ou não? que podia ser interessante, sei lá, um cara das antigas já é forte e falo, pô, agora que vai entrar aqui o alguém novo, que falando novo vai tocar uma música atual dele aí tal, e tal, para dar aquela moral, sabe, Pra dar aquela aquela, aquela empurrada, sabe? O Olha cara, lá, será rapaz, que a gente costuma muito fazer essa conexão? Porque o projeto ele é o seguinte, ele não tem aquele é, aquele formato assim do novo ou do velho ou daquele que está no presente ali ele é portas abertas então tem gente lá das antigas igual eu te falei tem os que estão começando agora e tem os intermediários ali é uhum. todo mundo e eu acho bacana que lá é claro cada um tem as suas afinidades assim né não dá para você fazer um evento e chamar todo mundo mas eu observo que lá por exemplo fulano é amigo ciclano beltrano tal faz um evento chama eles para participar e Daí vai aquela corrente, entendeu? Uhum. É, tanto o, os mais antigos chamam, alguns intermediários e nós participar, e daí vai puxando. Deu um, uma conexão muito boa, muita gente ali que nem se conhecia está escrevendo junto, fazendo show junto, participando. Chama até para tocar na banda. Ô, Fulano, tô precisando de um, de um cavaquinista, um violinista. Dali saiu muita banda, cara, que eu vi amigos que eram as pessoas que nem eram amigos ali em comum e tal, com a chegada do projeto foi fortalecendo essa esse elo de amizades aí de convidar as pessoas do projeto para participar do show delas, porque eu sou compositor de Minas, o outro lá, todo mundo é compositor de Minas, mas fora do projeto, cada um tem o seu o seu show particular, né? Uhum. E convida integrantes dos compositores de Minas para poder participar. Ah, saquei. Okay. Então, sei lá, tem um CD que tem desde o Novato até o... Todo mundo. Do cartas lá na, na época a gente até divulgava, né? Não só as pessoas que estavam no grupo lá, mas o Adriano falava comigo, Ronei, pode divulgar. Se você conhecer alguém, souber de alguém que, que queira participar do CD, que tem música boa, autoral, e de samba, aí pode que a gente coloque no CD e assim, for até aparecendo outras figuras aí indicada né conhecido conhecido e pessoas que chegaram falaram ah, tô sabendo que tá rolando um CD aí ó quais são os critérios para participar não, não tem critério não porta aberta Você vai lá grava põe sua música e, e é isso ah entendi não não tem tipo assim uma para seleção nem nada acho que não. quem quiser vai lá e já era não porque o, as pessoas né eu até me incluo nisso elas reclamam muito de panelinha. Pô, igual você vê um, um, os projetos aí de lei de incentivo. Você vê lá o, o virada cultural, por exemplo, ele é sempre as mesmas pessoas. Parece que não dá chance para o novo que, que se inscreve ali, né? Então a gente quis fugir disso. Né? Falar: não, não vão fechar a porta para ninguém, não. O cara aí é compositor, é bom, está dentro, entendeu? Faz parte do time. Não vão ficar selecionando ficar podando as pessoas frustrando jogando pedra no sonho dos outros não que o negócio é agregar e é abrir porta mesmo Nossa, okay. pra para quem faz lei audiovisual alguma coisa assim para conseguir incentivo né para conseguir fazer show e tal eu vou dar, eu vou dar aqui uma dica que é tipo assim meio que é a chave do, do o segredo ali é para quem tá começando é... se você acha que tá caro né o valor que você tá pedindo do, dobra ele Uhum. Porque o cara, o famoso que tá lá, ele tá lá porque ele cobra muito caro. E sim. as empresas elas querem debater ali, o. Debater não, é. Abater imposto, né, cara? Então você chega lá com um valor pequeno, você fala assim: não quero, não. Então aumenta o valor aí, que vocês vão começar a fechar uns um negócios aí. O segredo é esse, pode comprar caro sem, sem dó mesmo. Ah, sei lá o que não, dobra agora, então, triplica, sei lá, até chegar no valor que você fala, acho que tá muito caro, aí sim, esse valor que a galera do grande aí tá, tá, tá querendo saber. E aqui, e como, é, e como é que fica, cara? Você trabalha em duas outras profissões além do, do samba, isso aí não te prejudica de alguma maneira para escrever uma música, para, sei lá, chegar no dia para apresentar, você tá, fala, pô, tô meio cansado, não sei se eu vou conseguir dar, tipo assim, 100%, porque assim, hoje eu tenho que dizer que eu tô um pouquinho só com sono, porque, assim, é... Como é que é a rotina do do sábado do, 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 do gordo, quando ele não dá almoça muito pouco, ele quer compensar à noite? Uhum. Então acabou que assim, é, à noite você fala, ah, vou compensar aqui ali que eu não comi no almoço, sabe? Então você junta ali feijoada com carne de panela, eu fui conseguir dormir às 6 horas da manhã por motivos aí que eu não vou explicar o porquê, sabe? Sim. Mas assim, é, mas acontece isso, cara, tipo assim, pô, ontem o Uber foi foda, choveu, trânsito para caramba. Eu falo, e amanhã tem que apresentar tô morto e aí agora tipo você como é que você concilia isso assim sei lá o músico ele tem que ser claro Kent quente durante o dia super homem durante a noite né é, você trabalha no caso eu, eu trabalho à noite com segurança para levar o sustento para casa de dia também eu trabalho com Uber para levar o sustento para casa a música eu Leva ela mais como um hobby. Eu gosto, me dá prazer naquilo, né? De apresentar o público. Eu acredito que todo músico, acho que ninguém faz aquilo por obrigação ou só pelo dinheiro e tal. Mas se colar de virar uma profissão principal ali, ganhar daquilo, você vai, obviamente. Né? A, a pessoa fica satisfeita, né? Eu, eu acho que todos, às vezes a pessoa fala assim: ah, eu escrevi uma música aqui, mas eu não tenho pretensão que ela faça sucesso, não. É mentira dele todo compositor quer ver sim, a galera batendo na palma da mão e cantando a música dele, quer ouvir a, a música dele no rádio, na televisão, em cada casa, em cada lar. Todo mundo tem essa pretensão sim, né? Quer, quer sim fazer 31 shows por mês, né? Todo mundo busca de alguma forma, às vezes não como prioridade. O Adriano de Minas fala muito isso. Ele fala, ele é um cara que eu vejo dos poucos músicos que investe. E falou, o primeiro CD que eu gravei, eu vendi tudo que tinha dentro de casa, eu vendi um banjo, máquina Nossa de lavar senhora. tudo. Limpou a casa. A prioridade dele era gravar o um CD. Ele falou, é minha prioridade. Aí às vezes ele chama a gente para gravar CD atrás de CD, e a galera fala, não, tô sem grana e tal, e falou, não. Dinheiro todo mundo tem, mas... A, não, mas peraí... A sua prioridade <laughs> é a é, música. É que a prioridade do cara também é absurda, né, pô? Porque não ele é? limpou a casa <laughs> pra conseguir... Aí, o outro também... Tá... Tem gente que não vai ter coragem de, pôr, vou vender meu carro, vender minha geladeira pra conseguir... Mas pô, a questão pô. é, tipo assim, o retorno que aquilo vai te dar depois. Possivelmente. É, no caso... Ele, no ele caso enxerga ele... dessa forma. No caso, ele conseguiu, né? Um... É, ele fala... Eu, eu... Ele falava muito comigo. Eu... Quero ser gravado por um grande artista e vou conseguir. Ele teve até uma música gravada aí por um integrante do Catinguele, né? Recentemente e tal. Falei, é, cara. Ele é, é um cara que corre atrás e põe a música como prioridade. Mas e, conseguiu alcançar. Ah, sim. Eu, eu te falo, eu, eu tenho a música como hobby e tal, mas é. Ela não é a minha prioridade. E, e muitos músicos aí, ela não, não é a prioridade. Não chega a largar o Uber nem vender o carro pra Você conseguir... tá entendendo? Tem gente que arrisca. E costuma dar certo. Uhum. Né? O, o Rodriguinho, eu vi uma, uma entrevista dele, há muito tempo atrás, ele falando assim: que investiu um milhão numa música que não deu em nada. <laughs> né? Cara, um é uma milhão. Complicada, entendeu? Por okay. quê? Eu vou, vou pegar Na o WhatsApp dele dinheiro, depois. Né? <laughs> é, eu vou pegar o WhatsApp dele ver se ele quer investir um milhão também em algum podcast aí. Ué, rapaz. Pô, um milhão, caraca, cara. E uma outra que ele falou assim, umas outras que ele não investiu nada, deu. Então, o que tem que dar. Mas, assim, eu acho bacana quem quem coloca a música como prioridade, cara. Eu acho bacana isso. É, eu, te, eu teria um receio de... para mim um hobby. eu Gastar muito. uma grana, sei lá, pra... Investir assim, porque eu não quero fazer igual ele, né? Também eu nem, não tenho um milhão também, então não, não se é. lasque. Sei lá, fazer. Sobrando, dá, né? Fazer igual, sei lá, as eleições de 2018, né? Que o Meirelles, né? O cara gastou, acho que 26 milhões do próprio bolso para conseguir 0,3% de voto. Eu falei, irmão, não, não acho que não vale muito a pena esse negócio aí, não, sabe? Sim. Mas, caraca, um milhão pra uma música, você tem que estar tá muito confiante nela, cara. Você tá muito confiante. Tem que, mas não, mas na com... época, né? Era a época dos anos 90, você imagina. Eu devia ter muita, muita grana, grana também, né? Ou às vezes não, mas. Loucura. Acreditava né? que, que ia dar certo. Uhum. Essa é a música. Não, não deve era. ter sido brochado cara. Não, é. Um milhão. É bem frustrante, <laughs> né? O, o, todo investimento que você faz e ele não te dá aquele retorno, possível retorno que você almejava, ele é frustrante. Nossa, eu, eu, eu não tenho essa coragem, cara. Tipo assim, aqui eu vou gradualmente. à medida Sim. que eu, eu tenho meu limite, sabe? Tipo, financeiro que você consegue. Pés então, no chão. Sim, tem que ser pé no chão. Aí, pô, falar, ah, mês que vem, sei lá, eu vou ter um fôlego aqui eu consigo tentar investir em outra coisa. Eu vou nessa. Agora, agora se eu, ah, vamos vender, sei lá o que para fazer, irmão, eu não é. sei. Se não tiver retorno, eu tô, não vou perder, porque eu não sou um Rodriguinho, né, cara? Eu não tenho um milhão para, tipo, sei lá, não, Mas tem muito ali pra... por aí, porque é, é, na época que o Atlético foi para Marrocos, lá teve gente que vendeu a casa, o carro, o sítio. O, o pato gansa a galinha pra ir lá ver pra ele assistir. não ser é campeão. E frustrou. Pra... Nossa, cara. Entendeu? Também... É, tem muito, tem muito Rodriguinho por aí que... Meu nome é Rodrigo, Invesque. cara. Tô, tô, tô me sentindo meio mal, que meu nome é Rodrigo <laughs> também, sabe? Isso, é um Rodrigo, tá vendo? Ainda é bem que eu não sou o Rodriguinho, porque senão... Imagina, ah, vender o carro pra... Não, não sei. Não tem coragem não, irmão. O é, não vai rolar, é, não. é, eu também não... Não tenho, não. É, eu, eu gosto... Eu sou muito seguro das coisas. Eu, eu não gosto de ter 100% de certeza quando eu vou fazer uma coisa. Eu gosto de ter 110%. Hum. Que aqueles 10% é para mim não frustrar. Frustrar é muito ruim. Não, entendi. É, eu, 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 eu assim é. Por exemplo, eu, eu, eu tento equilibrar a expectativa. sabe? Se eu jogar ela lá no alto, não for do jeito que eu quero, ela vai, depois ela vai desabar e eu falo, pô, não tô pegando minha confiança. Então eu meio que jogo assim: meio que 50% um pouco pra baixo, sabe? Tipo um Sim. filme. Que, por exemplo, vai lançar um filme da Marvel de herói. Você fala, nossa, eu quero muito ver, vai, vai ser o melhor filme de todos. É o filme A porcaria, você vai falar que é o pior filme de todos. <laughs> Só que se você falar, não tem expectativa nenhuma para esse filme, você fala, ah, oh, até que, tá, que filme é bom, sabe. Então eu vou nessa, eu jogo ali na, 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 na meia, mais ou menos. Não jogar muito, que eu falar, também eu também quero, sei lá, almejar 10 mil inscritos em um mês no canal no YouTube. Tipo sim. assim, Pode ser que aconteça, sim, pode ser que também não aconteça. Então também não vou, jo vou jogar uhum. todas as fichas nisso aí para depois ah, não conseguir, nossa, sei lá, será que o problema sou eu? Será que é o canal? Será que é a edição que não deu certo? Eu já começa a criar problemas, e é sabe? Aí é tipo assim, é filtrar. esse equilíbrio que eu quero ter. Tipo assim, tem alguma frustração, mas no nível suficiente que sirva para de combustível pro próximo. Sim. Sabe? Não também que. Igual eu falei, o cara que tem grana para investir um milhão numa música, ele já é louco, maluco da cabeça, mas ele tem algum um retorno ali de algum jeito. Uhum. A gente que não tem é um pouco mais. Tem que é ser mais. Difícil. Comedida, né, cara? Sempre mais difícil. Mas assim, é, recentemente, agora, a gente está aqui, é março né, de 2024, que pode ser que alguém veja esse aqui ano que vem agora assim, você já tem shows marcados, algumas apresentações para fazer, ou meio que está caminhando para isso ainda? Não, tem, tem muita apresentação. Eu, eu tô querendo fazer um mega evento aí, dia 16 de junho, meu aniversário. Aquela parada bacana mesmo: um, uma roda de samba, um sítio com piscina tal. Estão armando aí, estava fazendo muitos até eventos no fim do ano, no, no início do ano aí. A gente deu uma parada, essa época de chuva é complicado para fazer evento, né, cara? Muito evento cancelado. Mas é, tem sempre participações aí. Eu faço muito com meu amigo Paulinho do Pandeira ali no Mirante. Esses dias eu fiz com o Salomão ali na Via 240 também. Faço muita galera chama muito, né? E eu acho importante isso, cara. Valorizar o artista local. Vem participar do meu evento aqui, do meu show e tal. Abre portas, né, cara? Eu canto muito minhas músicas lá também. Isso ajuda elas a ficarem um pouco mais conhecidas dentro da localidade aí. Pô, mas muita porta abrindo, cara. É? Graças a Deus. Cara, eu, eu, eu acerto ou eu erro se eu falar que você tem um, um pouquinho de, de, de referência ali, sei lá, no... No, na hora que eu vou falar o nome da pessoa, eu esqueço, me deixa puto, cara, porque assim, toda <laughs> vez que eu vou falar o nome de alguém, é, sei lá, um samba dos anos 80, 90, você tem, tem uma pitada ali, né? De Bezerra da Silva. Sei bezerra lá da, que, da Silva, porinho. Porque tem umas lá que eu que eu, vi que eu falei: cara, isso aqui é meio bezerra, hein? Você tem o pai, Partido pai, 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 alto, esse... né? Famoso partido alto. Eu, quando eu era pequeno lá em casa, menina ainda, tocava muito Bezerra da Silva, Almig Neto. Aquele partidão alto mesmo, e aquilo ficava martelando a minha cabeça, cara. Aí quando eu descobri a ver de compositor, comecei a, a escrever. Eu acho que todo compositor começa nas paródias, né? Você pega aquela melodia que já está pronta, aquela, aquela música que já está pronta e começa a colocar outra música dentro da música. Uhum. Aí, com o tempo, você já cria sua própria harmonia e melodia. Mas aquela raiz ali que está implantada, aquilo ali você não consegue tirar. E eu, eu escrevo muito partido, estilo, estilo Bezerra, Moreira, de Cro. É, eu acho muito bacana isso, cara. Aquele partido versado, rimado, entendeu? Mas que tem uma história. Aquilo ali, ou aconteceu comigo, ou aconteceu com alguém, ou alguém me contou, ou, ou a pessoa fala, ou oh, eu tenho um amigo que ele é assim, assim, assado, cara. Você, você podia fazer uma música. Vai fazer uma aí, música baseado naquilo. E aquilo fica legal. Aquilo fica legal. Não aconteceu um episódio comigo dentro do ônibus aí, tal, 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 tal. Aí você, opa! Aquilo ali já te inspira e começa uma, uma frase de para-choque de caminhão, tudo. Tem é motivo eu, pra virar samba. Eu tava. Quando eu fui fazer o episódio com o Ronaldo Coisa Nossa, né? Ele já tinha meio que um mini documentário ali ele falando um pouco, né? que tem a música chamada Fora Que é Rabis. Ah, eu assim, conheço demais aí. Pô, cês, eu, eu fui parar pra ouvir a música, cara, eu não conseguia, porque eu tava rindo do negócio, sabe? <laughs> Engraçado, bem uma reverente. Porra, cara, né? isso é massa demais, sabe? Tipo assim, tem uma, tem uma zoeira tão na, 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 na música ali, pô, igual... a bezerra tá assim, você escuta a primeira vez, só que você... Não, pera aí, volta. É, é, tem qual cair na gelada. Aí você começa... A, porra, cara, isso é genial, o negócio te, te, te prende de um jeito, sabe? E as músicas dele, eu gosto das músicas dele, porque elas são Elas têm 40 anos já foram feitas e são atuais. Se gritar, sim, pega ladrão, sim. não fica o meu irmão, por exemplo. Ele conseguiu é fazer atem... um negócio atemporal, Atemporado. né, cara? Até hoje todo mundo escuta e todo mundo gosta. Você não, é, não vê ninguém falando. Ah, não gosta será de que é proposital? Ou será que é meio que sem querer falar: ah, vou fazer isso aqui porque eu gostei, e acabou que se tornou um negócio meio que eterno, né? Não vai chegar um momento aqui, Na verdade. De um... é... Ele escrevia pouco. Tem, tem um. Até amigos meus, eles são, eles são bem de idade, lá no Rio de Janeiro. Os compositores do Bezerra. Eles só faziam música pro Bezerra. Entendeu? Então ele já sabia que ele gostava desse estilo e escrevia para ele. Teve até um que, que, em entrevista, falou: pô, eu falava com os caras, não faço música só pro Bezerra, não. O compositor tem que fazer música para todo mundo. Depois que o Bezerra morreu, por exemplo, ninguém grava essas músicas mais, não, cara. Igual o pessoal fala, não, você tem que mandar suas músicas para um grande artista gravar. Quem grava esse estilo é... Era o bezerro, né? Que não tá aí mais. Zeca e Xande Pilares. Aí acabou os dois também. Mas você acha você que não vou achar quem... Tipo... Quem grave mais esse estilo de música. Mas você acha que tem algum motivo assim? É porque, sei lá, um negócio de, de, de respeito? Ah, então é res... medo de não conseguir fazer tão bom quanto? Sei lá. É porque o, o estilo, o estilo, é igual eu te falei, o estilo tá acabando mesmo, né? Porque tá vindo novo. o novo. Você vê o que cai mais na graça, na boca do povo aí, é, é mais é pagode e tal, entendeu? Eu mesmo, numa resenha e tal, um churrasco em casa, adoro escutar um pagodinho também. É bom, cara. Um hoje um sorriso maroto, um, um pagode 90. Essas músicas que vem lançando aí e tá, tal, é bom abrir a mente. Mas a, ajuda aqui então. Não de, é o meu estilo, mas. Eu, eu sou leigo ainda, né? Eu tô, ainda, tô, ainda, tô, ainda tô, tô no início, que é muita coisa pra aprender, cara, sobre é. samba e pagode. E assim, basicamente, eu, eu não sei diferenciar o samba do pagode. Tem alguma coisa que você fala, é isso aqui, ó. Você traça a linha, essa é a diferença, do, do, não do, tem diferença. dos dois. Mas não tem diferença. Porque um fala, oh, eu sou pagodeiro, eu, falo, eu sou sambista. Eu falo, tá, mas qual que é a diferença, brother? Não Eu, tem. eu falo tá, é que tal. Como é, como é que você para? Sei o lá. samba. Tem cavaquinho, o pagode também. O samba tem violão, o pagode também. O samba tem surdo, o pagode também. <laughs> então não tem diferença. O pagode ele era uma reunião de sambistas, né? Que fazia o samba de roda ali e falava: vamos fazer um pagode? Vão. Nos anos 90 veio essa vertente aí, né? Que foi o pagode 90, na época do Catinguele. Né? Do, do Só para contrariar a rapaziada ali, né? Exalta samba. Aí criou-se um, uma outra vert... mas a mesma coisa. Hum. Só que foi inovando aquele estilo ali e tal. E hoje tem um pagode mais moderno, mas é tudo a mesma linha. Não, mas você falou um negócio que pode ser interessante. É uma reunião de sambista reunião que de sambista. parou para fazer o Então talvez seja essa, sei lá, o traço ali de, sei lá, uma reunião de sambista já vira. Já já virou pagode, não sei, pode ser considerado? É porque é, muitas músicas do, do pagode, elas fugiram assim do do, do estilo antigo, né? Entendeu? É, é aquela versão bem diferente mesmo. Mas tudo ali veio do samba de raiz e tal. É, e essa questão aí de divisão do samba e do pagode... É ruim para o movimento, porque cria uma rivalidade, né? De certa forma. É, começa aquela questão de um falar mal do outro, aí caminha para um lado negativo, não é legal. Então, é, tem um amigo meu, o Gugu de Souza, ele é até nosso produtor, aí, quando, quando nós fazemos CD lá, ele, ele ajuda a produzir. Ele fala: eu não quero saber se é samba ou se é pagode, eu quero é cantar. E é isso, cara. Nós estamos todos no mesmo barco aí. A música é uma só. Ah, junta aí. Faz o samba então, é? já era. É, ah, um faz samba o samba só, só um. Não é? Eu, de, assim, de olhar mesmo de, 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 de quem não manja nada, eu sei, sei lá, eu pessoal do samba, falei, ah, parece que é um negócio mais melódico, tem uma, tem uma melodia, uma poesia ali, sei lá, Sim. mais romântico e No pagode, você acaba que às vezes cai um pouco na zoeira, sei lá, mas... Uh -huh. Então, basicamente, não tem diferença. É só o, o só artista o que tem preferência de colocar o nome que ele justamente, gosta mais. então justamente. Né? É tudo, tudo no barco. Ah, porque depois vira. Se começar a fazer igual ao rock, né? Que você tem é, rock, punk rock, você tem hardcore e tá, nomes diferentes. Só que Sim. aí cai no metal melódico, metal industrial, aí você tem, é, sei lá, metal romântico, aí você tem é, death metal, aí você fala: tá, tem 100 nomes diferentes, é quase tudo mesma porcaria. O mesmo sabe? estilo, né? Você, no, no máximo, sei lá, uma banda veste uma, uma música mais, uma, uma, umas roupas mais novas, o outro coloca pinta o rosto e preto ali, mas Sim. quase a mesma coisa, velho. Muita, muita coisa, só, sei lá, uma guitarra que tá mais estridente, outra não, sabe? Não tem muita diferença, assim, não. essa subdivisão não, não é boa pro movimento, não. Cria uma rivalidade, né, cara? Eu não, é. eu não acho legal. A não ser que aproveite, né, a rivalidade pra, sei lá, fazer, sei lá, imagina fazer um, um show ali. Fechar teatro, fazer o samba versus o pagode, sei lá. Aí, tipo, tenta de maneira vistosa... Reunir os vai, dois Vai públicos. reunindo ali e vai... É. Sabe? É uma ideia, né? Porque, assim, a rivalidade às vezes ela também pode, sei lá... Ou você pode acabar com a graça né da brincadeira e levar para disputa, para briga. Ou então fazer... A resenha ali no qual você faz aquela panela, né? Pô, vamos fazer um contra o outro aí, faz uma divulgação mútua, um negócio assim, sabe? Sim. Que isso eu acho que é o mais ajuda, assim, principalmente, sei lá, para por exemplo, o pessoal do podcast novo, assim igual eu. Uh -huh. Quanto mais pessoal se autodivulgar, se auto-ajudar, um ver mais do um outro, o outro é? ali puxando, é o que funciona, sabe? Agora, sei lá, ah não, o cara tá ali, eu tô na minha. Irmão, você vai ter que desbravar sozinho tudo. Sabe? Ah, ninguém faz nada sozinho. Não tem que, tudo tem que ter união, cara. Não tem que ter. Eu falo muito. Se eu se eu não puder ajudar, é, atrapalhar eu também não vou. Eu fico até chateado umas questões, cara. O que, que acontece? Às vezes você começa a, a, a fazer coisas. Eu não falo só no mundo da música, no geral. Uhum. E as pessoas que você mais acha que vão te apoiar é as que mais te jogam pedra, que, que dão tapinha na sua. Eu só fiz até uma música com o Adriano de Minas. É o puxa-saco, né? Eu ouvi essa. É, cara, <laughs> o cara te dá tapinha nas costas aqui, mas na hora que você vira as costas, ele começa a falar mal, te desejar mal. Não quer que você cresça, entendeu? Fica te negativando, fazendo as coisas para te prejudicar. É, é o famoso amigo da onça mesmo, né, cara? Cara, que. É, e isso chateia, cara, fica triste. Às vezes você tem que buscar reconhecimento em outro bairro, porque as pessoas do seu bairro não, não abraçam a sua ideia, entendeu? Às vezes você vai buscar reconhecimento em outra cidade. Igual o Toninho Gerais aí, foi para São Paulo, né, para buscar reconhecimento, Rio de Janeiro, porque aqui ele tem até essa lenda urbana que fala que o, o sambista, se ele quiser fazer sucesso, ele tem que ir para São Paulo, Rio, que aqui em BH ele não faz, porque o pessoal não dá valor. Você uhum. vê um dos poucos aí, que, que é a minha referência aqui, meu padrinho, que eu falo muito, meu padrinho musical, foi um dos primeiros que me abraçou quando eu comecei. O Fabinho do Terreiro, ele é um, um dos poucos artistas locais aí, populares, que fez sucesso sem sair daqui. Foi gravado por grandes nomes, né? É um cara que eu admiro muito, porque você vê muitos sambistas que estão tá aí na noite aí, tocando, cantando, 40, 50 anos buscando reconhecimento e não tem, porque o, o pessoal aqui não abraça. Aí o que vem de fora abraça. Mas de repente o, o, o que vem de fora, com perdão da palavra, o cara está lá no Rio de Janeiro, lá tocando de bar da ponte. Entendeu? Às vezes um, um show precário e tal. Aí a pessoa chama ele pra cá, ele fala: ó, oh, é 4 mil reais com hotel, com isso, com aquilo, com aquilo outro. e o pessoal paga, porque é de fora. Né? Então ele vai buscar aqui o reconhecimento que ele não tem lá, e vice-versa. É por aí, né? Tipo aquele post corriqueiro de Instagram, sempre tem um artista Sim. de rua, sei lá, em Times Square, né? Nos Estados Exatamente. Unidos. Exatamente. O pessoal é uma coisa mais sensacional do mundo, né? O cara que tá ali nessa cidade, você caga e anda, né, irmão? Você passa direto ali. Eu, isso, isso, isso é um negócio recorrente. Será que é do nosso estado, cara? Porque assim, é de tudo aqui que eu conheci, né? De questão de música, assim de. Cara, na área do rock, que é que eu tenho parente né que, que toca, tenho amigos que tocam, né? Cover, tenta fazer autoral, mas o pessoal não tá nem aí. Uhum. Né, não dá nem um braço a torcer e tal. É, na área do podcast também, tipo, eu olho no cenário ali, por exemplo, São Paulo. Né, os podcasts pequenos, os médios, os grandes, às vezes você tem podcast pequeno e sendo convidado pelos grandes. Sim. Porque o pessoal tá meio que conversa entre si, todos se conhecem, todos se ajudam e aqui não acontece isso não, cara. É, tipo, aqui é, não tem uma, uma reunião, não tem, não tem nada. É meio que ah paga seu bagulho, faz e vai embora, sabe? Você tenta conversar com com outro podcast, o negócio fica morno muito rápido e acaba que não dá em nada, muito cedo. Não tem aquele negócio, ah, um vai no podcast do outro, vamos trocar o público, velho. É só ver tudo sabe? como concorrência, é... não vê como união. Sim, mostra para o inscrito do cara ali, outra pessoa, e mostra pro inscrito daquele cara, assim, quem sou eu, não acontece. Aí, sei lá, eu, eu, eu falo isso desde o começo, né, desse podcast, que uma das intenções é tentar mudar isso, né, tentar fazer uma bolha nossa. Só que o pessoal não ajuda, cara, e sozinho não tem como não, fazer, sabe? Não tem como fazer. O pessoal, enquanto ficar enxergando como concorrência e não como união... Se eu tenho um podcast aqui, você tem outro, o outro tem ali na esquina, não está concorrendo com ninguém, não. Está fortalecendo o movimento. Entendeu? Eu, Um bairro que eu estou morando, eu, eu achei uma coisa interessante lá. É, no bairro que eu morava, e tinha um bar emendando no outro. né? Você tropeçava um caia no outro. Esse tem poucos bares. Aí o cara me falou assim: a gente faz uma segunda sem lei. Uma segunda, são quatro bares, parece. Uma segunda é aqui, uma segunda é aqui, uma segunda é aqui, uma segunda é aqui. Porque na segunda, os três aqui fecham, o público vem para cá e vem para cá e vem para cá, e todo mundo sai ganhando. Falei, cara, quem dera em todos os, os quesitos, todo mundo fizesse uma parada dessa. Aqui, por exemplo, o, o samba, você vê num sábado. Todo mundo faz quatro horas da tarde. Um samba em cada esquina. Ô, cara, faz meio-dia até as quatro. Acabou? Vai você e seu público lá pro outro que é de quatro às oito? Acabou? Vai do outro que é de oito à meia-noite? Acabou? Vai no outro que vira madrugada e todo mundo sai ganhando. Não, é a concorrência, o pessoal enxerga como concorrência. Pega no domingo aí um cara começa lá meio dia ninguém fazia meio dia aí você vê dezenas de eventos acontecendo meio dia eu se eu não puder ajudar alguém cara atrapalhar eu não atrapalho não mas é o pessoal enxerga tudo com concorrência felizmente cara bizarro né o, bizarro. o, o cara o, o grande é o que é o que mais tem a responsabilidade de ajudar sim né o cara que já junta um público e tal é caguinga cara ele vê, ele não vê como concorrência, ele vê, sei lá, como inimigo, né? Isso aqui é inimigo, uma. Enxerga e, isso aqui é uma e acaba ameaça, virando tipo... pessoal. É, não, isso aqui é uma ameaça. Nossa, se esse Justamente. cara conseguir 10 inscritos a mais aqui, meu Deus, acabou. Aí, aí e ferrou. no final acaba virando pessoal. A pessoa leva aquilo pro coração, toma raiva, toma ódio, vira seu inimigo. Entendeu? Às vezes você não, não, não curte o evento do cara, a musicalidade do cara, você não vai, é uma coisa. Mas não é por causa disso que você é inimigo pessoal não pessoal vira inimigo mesmo entendeu ah eu não gosto de fulano de tal mas você não gosta dele porque ah porque ele tem um samba no memorar que eu ah mas o cara é gente boa demais ó, e você não gosta é do evento dele mas a pessoa dele entendeu as pessoas misturam as coisas demais cara uhum. aí começa a chegar nesse lado negativo que você falou aí um não ajuda o outro ao invés e além de não ajudar ainda quer prejudicar falar mal o falecido sambista Mandrová, Deus o tenha, foi um dos caras que me abraçou muito também quando eu comecei. Foi o primeiro conselho que ele me deu. Falou, meu filho, conselho que eu te dou, não fala mal de ninguém. De ninguém. Não fala mal dos outros, não, que isso aí só vai te levar para o buraco. E é uma coisa que eu levo para a vida toda, cara. Eu não, Ah, fulano, se eu, se eu não puder falar bem da pessoa, mal também eu não falo. É o mínimo, né? É o um mínimo. Porque se algum é um dia mínimo. também, questão lá, de caráter. É, porque ou não, assim, as pessoas elas não se ajudam, mas em certo ponto elas conversam entre si, Conversa né? entre si. Então uma, si, uma hora o pessoal vai saber quem é que fala mal, quem é que avacala, esses tá caras é que se fodem a longo prazo. A própria pessoa que você senta na mesa dela e ela tá falando mal de alguém, quando você levantar, ela vai ser a primeira a falar mal de você. Você, vai esse é o assunto, né? Uhum. Quando você senta numa mesa que uns falam mal dos outros. Mas o bom é que, assim, o cara que fala mal, todo mundo sabe o que é ele, sabe? sabe todo mundo sabe quem é que queimado. fala mal. Fica queimado, né? Fica queimado. Fica queimado na rodinha que... aí, é meio. E assim. Vira um espero... vício, né? Falar mal vira um vício. Vira um vício, né? É porque, assim, tem uma, tem uma coisa aí que, sei lá, o pessoal acha que é até divertido, né? Aquele negócio. De... De Big Brother, ah, é legal, sei lá, dar uma fofocada sobre ah, a vida ali, O pessoal e tal, adora só que, esse tipo de coisa. Só que leva pro lado ruim, já começa a negativar um, aí, meu irmão. Começa você a tá, tá... sair até na mão. Pra você vê como é que o trem. Uma briga de trânsito aí, nego, mata, sai na mão tudo e tal. Começa um xingando o outro, um falando mal do outro. E... Então, quer dizer, não, não é uma coisa legal. Você falou assim de agora de sair na mão. É, automaticamente já voltou aqui na minha cabeça que você era, que você era a segurança ainda. Uhum. Né? Você já precisou de, de cair na porrada com alguém? Algum, algum motivo? Algum... Cara, eu, alguma coisa aí? eu vou te falar. Eu, quando eu trabalhava no metrô, tinha uma galera lá que, que incentivava. A gente era meio herói, né? Mas antigas tinha muita trem aquele coisa de segurança bater nos outros e tal. Hoje em dia não dá pra fazer isso mais, não, cara. Você bater no cara, o cara te mata. Hoje em dia é 190 mesmo. O cara te fez raiva ali e tal. Mas então, mas é por causa de empresa, né? Empresa, é essa empresa que eu tô nela já tem 10 anos, né? Mas assim, o, o dia que eu sair de lá, eu sou só um número de inscrição. O dia que eu morrer, que eu, que eu for mandar embora, ou que eu falei, ah, cansei e não tem valor nenhum. Então, não vale a pena, por questões de empresa, sair na mão, não. Agora tem um, umas partes lá que é pessoal, né, cara? A pessoa mexe com você, aí você já leva o coração, você quer sair na mão com o cara, mas dá justa causa e tal. Estou dizendo você toma bomba, então não. Graças é, né, a Deus não Mas precisei, nunca não... aconteceu, então, de. Não. Graças a Deus. Vontade dá, às vezes, né? Não, porque sei lá, né? às vezes o cara pode é segurança e é Uber, irmão. Então você toma um <laughs> pouco de pesado <cuidado>, não <laughs> é... sei, né? É. <laughs> Hoje em dia tudo se resolve na bala, né? Então tá, tá perigoso e a gente não sabe com quem que a gente tá lidando. Ah, sim, é porque a frase é maravilhosa, né? Que depois que inventaram a pólvora, fazer força, é? ficou pra guindaste, né? Hoje em dia qualquer um que você tá discutindo aí, ou é um policial armado de folga, ou é um bandido, né? Ou é um cara que tem um porte ali e tal, ou, ou o cara, igual o pessoal do Morro muito fala, né? Ah, vou subir lá, vou pegar a peça lá pra você que consegue com facilidade. <laughs> então não é nem é interessante ficar encarando os outros na mão, não. É, Melhor que... forma é o diálogo mesmo. É, é. Nos o... dias de hoje. Só que O pior é, é. Só que o pior é o citado. Se o cara é policial de férias armado, irmão. Se você, se você então... é policial, qualquer momento você pensa em usar arma por causa de discussão, você é um bosta, velho. Tipo, eu falo tranquilamente. Já vi acontecendo muito, tem casos que aconteceu, porra, o motoboy não quis subir. Prédio do cara pra fazer uma entrega, o cara desceu com arma, né? Acabou matando. O cara, o cara. leva pro coração aquilo, né? Eu falei, isso aí eu, o pessoal eu... tá muito intolerante. Sim, e, e, e essa mensagem eu deixo tranquilamente. Cara, policial que tá, tá de férias, tá de sei lá o okay, quê, mas fica tentando usar arma como justificativa, é um bosta. Essa pessoa não tem que estar tá lá, essa pessoa não tem que ser policial. Ah, mas toda cara área tem não um tem um mal profissional. Não tem competência cara. nenhuma, mano. Você não é pior do que o cara que você prende, se você faz um negócio desse, sabe? É, é complicado essa questão aí. Mas assim, é, vamos tentar então aqui é, fazer uma inovação. Já pensou em fazer uma apresentação de de, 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 de pagode no Uber? Oh, rapaz. Será, que, será que funcionaria? Você coloca o celular ao, ao vivo ali, ó, que vai estar ao vivo. Aí você canta enquanto você dirige alguma coisa assim, não sei. Rapaz, paz. Tem um amigo meu que faz. faz. Ele. <laughs> Já existe ele então. Chama, ele chama. Ele chama o passageiro para cantar com ele. Ele põe o celular gravando, chama o passageiro para cantar com ele e, e grava aquilo, põe na rede social. Essa essa questão aí eu, eu não me arrisco não, porque o passageiro, ele é o seguinte, cara, ele tá rindo <laughs> para você aqui e depois ele tá te reportando lá, entendeu? É... tem gente que nem gosta de conversar, né? Lidar com gente é complicado, é? Mas é uma coisa legal, acho bacana, cara. Não, assim, se é, o cara é me chamar, ideia. eu não vou, porque eu não canto nada. Mas, uh -huh. assim, eu vou achar da hora, sabe? Verdade. Sei lá, conversar um, Pô, conversar É, tem um possível. amigo meu que faz, ele tá fazendo isso. Ele, isso. Ele, será que ele, ele tá dando certo pra ele? ele tá dando. Tá engariando dando, tá, tá, tá aí uns seguidores e tal. Eu acho bacana isso, cara. Não, porque né? tem. E um... eu vejo o pessoal cantando com ele, a energia boa e tal. Não são cantores profissionais, né? Eu o, é o uhum. assim, não, você canta que estilo. Aí eu falo: que estilo de música você gosta de cantar? Ele é eclético, cara. eu gosto de um sertanejo, eu gosto de um gospel, eu gosto de um rock, de um pagode. Aí ele põe lá e começa a ah, cantar. Com Cantando de tudo, então, ali, o negócio o dele. cara, é... achei top o, o projeto dele. Achei bacana. Não, massa, porque, é, por exemplo, tem um que viralizou um tempo atrás que ele é só espírito de porco mesmo. você já viu, ele fica andando no, no, na bicicleta. Uhum. E dá um gritão assim perto das pessoas que estão, sei lá, voltando, indo pra escola, e ele filma tudo, o pessoal, a reação, aí tem uns que xinga, tem uns que falam, ô, oh, velho, te vi no, no, no Instagram, sei lá Sim, o quê e tal. Fala mais do que televisão, pessoal. Explode, tá né, cara? Explode um negócio desse. Esse, esse cara do Uber aí depois eu quero conhecer ele também, ah, pra, pra Com ver certeza, lá. tio. Se eu pegar o Uber Te com ele, eu não vou cantar contra. nada, não. Mas é, eu, pô, mas ele, ele convida pra cantar. Não, o <laughs> último. O, o, que eu, o, último Uber, o último Uber que eu peguei, eu fui, eu fui quietão mesmo. Porque tem um perfil lá, né? Do, do motorista que eu não sabia. Que, que é tipo uma frase lá que meio que você falou um pouco sobre você. O cara falou, não, eu sou eu, segurança armado, sei lá, e assim, era um. Corolla e tal, eu entrei uhum. lá, irmão. O cara, o cara já já até aquela postura meio assim, né? Sim. Eu falei assim, é, irmão, vou ficar meio quieto aqui. Não é, o tá, cara tá a viagem é aí, não vou, não vou. perguntar como é que tá o dia, não, mano. Ele tava mandando umas mensagens meio, meio estressadas. Eu falei, ah, deixa, deixa o cara aí, véio. vou ficar aqui. Não esquece que eu tô aqui. Só vai no ponto B aí não que, é. que termina é a viagem aí. E assim, é. Falando de Uber, também já conheci outros. É, produtores de conteúdo, né? Sim. Tinha o um, Nalata Driver, não sei se você ouviu falar. Que depois acho que ele mudou pra Gateway Drive e tal, que assim... Só mostra os perrengues dele passando pro Uber. E assim, é... Sei lá, tem vez que ele tá andando, tem um cara que começa a passar mal e tem que deixar, sei lá, o cara no hospital e... Porra... Fez uma boa ação. O cara começou a passar muito mal, deixa o cara no hospital. Sim. E o segurança, é, velho, você vai, vai se ferrar, porque você não pode trazer o cara assim, não. foi seu assim, irmão, eu trouxe o cara daqui pra cá, pro hospital, que é onde passa esse tratado. Você tá falando que eu que vou acabar tendo que responder com a polícia, como é que funciona um negócio desse? E vai, sei lá, o cara chama, por exemplo, no à noite e fala assim, ah, uma quebrada meio... Lugar meio zoado é pra, pra ganhar dinheiro, não tem foto do, Aí, do, o perigo. Do, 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 do do passageiro. Você já chegou a passar alguma situação dessa assim? De, de... Eu não rodo à noite. Porque eu trabalho 12h36, né? Eu, eu trabalho à no... mas à noite que eu tô de folga, cara, eu faço questão de não rodar, que eu morro de medo. Porque eu nunca passei, mas eu vejo vários relatos, cara. À noite que a bruxa tá solta. É a noite que vem os assaltos. A galerinha bêbada que, que, que entra com aquele copo cheio lá e, e derrama no, no, no seu banco, que vai vomitar no seu banco, que vai te dar BO. Aquele BO do cara que levou a menina bêbada lá, ela foi estuprada. Isso tudo é à noite, cara. De dia 99,9% do público é trabalhador que está indo para correria e não quer nem papo com você. É o passageiro perfeito. Ele não vai te roubar, ele não vai te assaltar, ele não vai te dar dor de cabeça. Eu rodo mundo de 7 a 5. Cinco o aplicativo, escureceu, desligo o aplicativo e <laughs> vai embora, cara. Eu, eu, eu sou medroso mesmo. Você nunca chegou a passar uns apertos Porque é, é, eu trabalhei de porteiro numa outra empresa quando eu tinha 20 anos. E eu fui assaltado, cara. Aí teve arma na cabeça, tomei, tomei porrada. Cara, não, foi experiência legal, não, não quero passar por isso nunca mais, e por isso que eu evito não, não rolar à noite, não Tem o maior medão, cara. É, sei lá, esse negócio <laughs> de, de porteiro já teve um que foi muito útil, né? Quando eu fui roubado, uma vez roubaram o uh -huh. meu carro, um porteiro assistindo tudo, assim, eu nem pode chamar a polícia, cara. Sabe uh -huh. quando você olha pro lado, assim, dentro da, guarita, dentro da guarita, o cara tá tipo assim, ó? Só assistindo. Só, só assistindo, porra, velho. Pelo menos 9.0 aí, dá uma ajuda mesmo aí, um cara. Aí, só 190 aí. Só 190, pô. <laughs> já aconteceu, o cara já foi embora, o cara já tá em outro país agora também. Sei lá, só dá uma ligada aí, ajuda nós. É difícil. Mas hein? sei lá, é realmente Uber de manhã, assim mesmo, né? Sei lá. Só... Não, é só trabalhador, correria, cara. De vez em quando ali pega um assunto, ou o cara meio que ah, xinga Lula, ou xinga o Bolsonaro. É, isso aí mesmo, isso aí mesmo. Você dá é tá confirmado confirmada ali, o é um negócio vem mais da hora mesmo. Eu, assim, eu dou bom dia, boa tarde, boa noite. Se conversar uhum. comigo, eu converso. Se não conversar também, eu não converso, entendeu? Eu, eu, eu sou muito recíproco. Em todas as áreas da minha vida eu trato as pessoas do jeito que ela me trata. A pessoa fala, não me cumprimentou, você não me cumprimentou também, entendeu? Uhum. Mas é. Eu danço conforme a música, cara. Mas é. Durante o dia é uma coisa. É correria mesmo, cara. Quem sai para aprontar sai à noite. É, você falou essa que frase, não, a bruxa tá solta. A bruxa tá solta à noite. Eu já cheguei a falar uma a dessa. À noite parece vez. que é das trevas, né? Sim, eu já soltei a exata mesma frase uma vez, porque eu ia e voltava da faculdade de moto, e voltava era à noite, onze e meia, meia-noite, pra baixo. E cara, chovendo, sei lá, não, não, tem vezes que o trânsito é, é bizarro. Uhum. Tem uma vez que voltando né, ali da, da, da Liberdade até terminar Nova, então você tem um trecho ali de... 18 quilômetros, mais ou menos. É bastante. Cara, foi bizarro, porque foi os 18 quilômetros, cara, tipo assim, é cortando o outro, freando, quase batendo, o trajeto de inteiro. E sempre meio que, tipo assim, muito perto de, de, de mim, sabe? Na, na, ah, naquela ah. noite, eu falei, caralho, cara. Aí, quando eu tava, a um, certa altura ali, perto de, sei lá, Minas Shopping, eu falei, mano, a bucha tá solta aqui, porque tá bizarro. É. Eu falei, ainda bem que eu tô de moto, irmão, porque eu, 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 eu vou, sabe? Eu vou embora e deixo esse assim, caras para trás. Que é bizarro. Chega... A energia é diferente. Sim, não, é, é, é muito estranho, cara. Você é, vê um carro fazendo assim, você vai estar tá bêbado, não. O cara tá aqui, ó. Celular Aham. aqui, fazendo assim no volante, assim, eu corrige, volta pro celular, <laughs> corrige. Eu falei, porra, mano. E no trânsito caótico durante o dia, o cara vai fazer isso? Não vai. Não, não vai. Já, é, já chegou de é noite, bem mais já. Eu chegou de noite, porque assim, eu, eu só vou andar de moto à noite, eu não vou ser silencioso. Eu vou fazer barulho mesmo. Barulho. <laughs> eu, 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 eu coloco um difusor ali pra você abrir. Sim. O escape, cara. Já aconteceu o carro fazendo assim, ó. Na, na, na avenida, você dá aquela acelerada, o cara faz assim, o cara toma um susto, falei, é, quase bateu, mas bem feito, irmão. Tô pelo menos um, mano. <laughs> Pelo menos um susto desse, você merece, sabe? Larga essa porra desse celular, mano. É. Não deve estar tá falando nada de interessante. Celular, essa mulher que você tá dando direção. em cima aí, ela não quer saber de você, não, irmão. Vai pra outra, sabe? Larga esse negócio aí, vai jogar um videogame ali no, no McDonald's, lá depois você volta. Essas mulheres não querem saber de você. Já tá com outro, já. Não precisa não é. ficar mandando <laughs> foguinho no stories. Não, não, não vai adiantar, não, sabe? E aqui, é, você falou desse projeto, né, desse, quer dizer, esse show, né? Você quer fazer no seu aniversário? Só que assim, essa, toda semana, ou uma vez por mês, como é que funciona assim, sua, sua agenda aí? Toda semana você consegue apresentar, tocar? Por, e... eu, por eu trabalhar 12 36 à noite, Uber roto todo santo dia, o, o tempo é bem escasso para evento, projeto. Tanto quando eu estava fazendo evento, ou eu fazia de 15 em 15 dias, ou eu fazia uma vez por mês. Convite para participação, eu, eu, infelizmente eu tenho que rejeitar muitos, porque às vezes o cara fala, vai fazer um evento, está na minha escala. E, e, e igual eu falei lá atrás, né, que, que música é um hobby para mim, não, não, eu falo mesmo, não pode ser prioridade, porque eu tenho os meus trabalhos que levam o pão para casa, né? eu, é, eu sustento a minha família. Então você não pode trocar o certo pelo duvidoso. né? Aí, então, e... o, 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 os eventos, os shows mesmo, a questão da música é somente mesmo nas horas vagas, né? E, e, então, como que é a questão, assim? É Porque é, das bandas que eu acompanho, né? Que faz ali um cover, faz assim um rock nacional e tal, o pessoal reclama muito de Caxi. Eu já vi... Cara, eu já vi, sei lá, um, uma banda de cinco integrantes chegar lá à casa e falou, tem 350 por cinco aí, vocês dividam, sabe? Eu falei, caraca, irmão, você, você pagou a passagem de ônibus, sabe? O cachê é uma, uma questão muito complicada. Não tem conserto, né? O que, que acontece? O, o samba, pagou. Eu acho que os músicos em geral deveriam ter um, um, um sindicato, porque isso é igual o de gasolina. Estava falando com um amigo meu hoje sobre pôr de gasolina. Mas, pô, num posto ali a gasolina é R$6,00, na outra é R$5,00, na outra é R$ Por que não tem tabela? e cada um cobra o que quer e você é obrigado a pagar o, o, a questão do músico deveria ter um, uma tabela de cachê cara um, uma coisa meio que sindicalizada quanto que é um cachê do músico mínimo 200 reais pronto é, vai pagar o Uber dele alguma coisa que ele consumir lá porque se você comer um espetinho de camarão desconto se você tomar uma cerveja desconto né Muitas das vezes eu, eu já fui tocar com a banda e voltei sem um real para casa, porque você toma uma cervejinha, você pega um tira-gosto, tal desconto que o é dinheiro fica lá mesmo. Você põe um combustível no carro, você vai de Uber, você vai de busão mesmo. aí em casa a mulher fala assim: você tá tocando, cadê o dinheiro? Ah, o dinheiro ficou lá, já bebi tudo e tal. Então tinha que ter um cachê digno e fixo, cara. Ou oh, 350 por cabeça e tal. Mas aí é o seguinte: você vai lá com a sua banda fechar um evento e fala: Ó, oh, 2 mil reais. Beleza. Aí ele vai fazer um outro orçamento, acha banda de 350, 400 reais. Beleza. Aí acha um terceiro ali que fala. Ah, Bota uma cervejinha, um tiragosto lá que a gente toca. Então uhum. é... Por isso que o músico não é valorizado, cara. É. Mas acho que não pode ser meio arriscado fazer uma tabela, não. Porque muitas vezes o cara fala, porra, às vezes meu lugar também não vai ter a grana pra pagar esse cara. Então eu vou botar um som aqui no CD. Vou botar um Spotify aqui. Mas, aí quebra de uma vez o cara não vai ter nem onde mais apresentar. Mas aí você vê é, essa questão aí, muito sambista até derrubando o outro pagodeiro, o pessoal do, do do meio. O cara vai lá no seu evento e tal. Quanto que, que aquela banda tá te cobrando? Ela cobra mil reais. Eu faço pra você por quinhentos e tal. Fica. Eu, eu acho que fica muito escasso, cara. Muito escasso. Cada um tem um livre-arbítrio de, de cobrar o, o tanto que, né? Igual. É, tem gente que cabe no bolso dele o cara vai tocar ali por 100 reais beleza e trabalha em outro lugar e não vive da música né é até meu caso aí mas tem outras pessoas que vivem daquilo ali cara e acaba prejudicando quem realmente precisa e precisa de um cachê digno para poder essa questão é muito complexa e complicada eu é acho difícil porque, até ter com certo isso que eu acho assim porque é cada escolha como é, é que se fala você ganha alguma coisa você perde outra né sim Porque assim quando você tem um negócio livre por exemplo hoje não existe sei lá sindicato de podcast Aham. Uh -huh. e sei lá o pessoal de São Paulo vai muito bem porque eles sabem jogar o jogo eles ah, se auto e tal agora imagina pô faz faz um sindicato aí igual tem lá o sindicato do cinema sabe uh -huh. a minha área lá dificilmente você vai ganhar uma grana nesse carreira Aí, por exemplo, um podcast ali que às vezes você tem só, sei lá, mil reais, custa mil reais para fazer, você tem que pagar mais 500 pau de, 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 de cada sindicato. às vezes você tá quebra, às vezes você não consegue botar mais o negócio em prática, sabe? Então, assim, eu acho que tem que ter uma vontade, assim, do, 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 do músico, não sei. Porque o pessoal das antigas, eles têm aquela vantagem que na época deles não tinha internet, você não tinha o um Spotify que você paga só 20 reais por mês, você tem o prêmio, tirando que tem o grátis também. Você escuta uma, uma, uma propaganda só uhum. e escuta mais meia hora de música. que eles tinham essa vantagem, né, que não tinha rede social, não tinha nada pra, pra assim, é, como é que fala? O pessoal falar: ah, aqui tá mais fácil de ouvir. Ele tinha que ir lá e tal. A desvantagem é que também não tinha rede social, então não podia divulgar, mas dava certo. Será que não falta, sei lá, tipo assim, uma conscientização? Tipo assim, conversar com os donos de bares, donos de lugares, falar assim, ah... Sei lá, a gente leva o público X isso tá gerando um valor X. Então transforma em, sei lá, um cover artístico, por exemplo. Que o cara paga ali e ele já, já tá contribuindo pro cachê do, do músico. E tem, tem lugares ali que o pessoal que vai fazer, sei lá, um grunge, alguma coisa assim, já consegue pagar melhor. Pega um cachê de, de mil, de dois, três, porque tem um cover artístico e o cara já tá levando um público e tal. Aí tem muito lugar que trabalha assim, portaria, né? Aí você, você ganha através do público, você vai levar. Costuma dar certo para alguns. Eu já já acho complicado, eu falo até muito com as pessoas, os meus amigos músicos, que reclamam das caixas, a ah, Casa de Show não quer, não quer chamar, não quer pagar um valor digno. O conselho que eu dou, que eu já fiz muito, hoje eu não faço por, por falta de tempo. Falo, cara, para de reclamar seus. da casa de show. Você tem sua banda? tem, Beleza. Cria seu próprio evento, aluga um espaço, coloca o bar lá, faz promoção de cerveja. Conversa com sua banda, que ela vai ter divisão nos lucros ali. Se for preciso, coloca uma portaria ou não põe, abre a porta. Uhum. Traz o seu próprio faz a. a a sua própria cara eu, eu fazia isso demais, cara. Tinha uns parceiros aí. Eu fazia no curral do samba ali. O Reinaldo me cedia lá e eu montava. Eu até. Na época, cara. Aí o pessoal, a primeira pergunta que ele vai te fazer. Ah, mas eu não tem dinheiro. Ninguém tem dinheiro, não, cara. Eu pegava a cerveja consignada ali, entendeu? É, tudo você tem que arriscar. Mandava trazer o som traz o som aí. No final eu pago esse negócio aí, chamava os músicos, divulgava, mandava fazer flash, chamava e nunca deu errado, não. Na pandemia eu até tive conversando com o Boião, né, que é um, pra mim, um dos melhores, maiores produtores de eventos aqui de Belo Horizonte, e falou comigo: tem que arriscar, cara. Ele até falou que no domingo o pessoal gosta, que eu fazia muito lugar fechado, o pessoal gosta de lugar aberto por isso que o pessoal vai na feira Hip ele falou fazia a feirinha do Floramar ali ó sem dinheiro falou eu tenho nome sem dinheiro mandava trazer cerveja barraca palco som tudo gastava nove mil nove mil de despesa só com o nome é que dava 30 mil de retorno uhum, é total bom então, tudo tem que arriscar, cara. O cara fala ah, eu não tenho dinheiro, ah, eu não vou fazer ah, que eu tenho medo. Ah, então ele vai ficar no mesmo lugar reclamando de, de casa de show. O negócio é não depender de ninguém, cara. Você andar com suas próprias pernas. Uhum. Faça o evento, chama é. sua galera, chama seu público. Porque, sei lá, tem o cara que, sei lá, às vezes ele não tem público nenhum, mas ele quer que a, a cachorro paga mil reais para ele também, não vai bater, porque, uh, Você por exemplo, tá o bar que, que, que o bar tá ali, sei lá, 30 anos, às vezes o cara ficou 20, se fudendo pra conseguir fazer aquele uhum. trem funcionar. Aí começa, faz um público, o pessoal vai lá e tá, chega o cara que não tem público, toca, às vezes uhum. a música não <laughs> é boa, o cara tem, que é, cabrena, é. Né? às vezes também, pô, fica meio difícil, sabe? quem sabe assim é o cara continua se aprimorando sabe em questão assim é para você pagar um cara ele, ele tem que te dar um retorno financeiro é você igual continua... funcionário você vai contratar um mecânico mas ele não vai saber arrumar os carros tá comendo seu dinheiro O cara tem que ser fera Ó, você vai pagar um açougueiro você tem um açougue você vai pôr um açougueiro lá o cara tem que ser fera, pra você chegar o dinheiro nele. E o músico é a mesma coisa, ué. Pô, o cara é bom, o cara tem público e tal. Putz, vale a pena pagar ele. É uhum. isso. É isso. Ou senão, ele vai andar com as próprias pernas dele. É o que eu costumo muito fazer, eu vejo muita gente fazendo, me inspirei em pessoas que fazem, né, que me deram... Cons... E falo com a galera, mas é, a grande maioria tem medo. O cara, o problema é que as pessoas gostam de entrar muito no que que tá pronto. Hum. Quer tocar na casa de show que já está conceituada, que já tem, mesmo que a banda não tenha público, aquela casa de show tem público. Já tem mil pessoas que vão ali toda sexta-feira. Você quer tocar lá, pô, quer tocar lá. Mas você não quer começar a fazer uma casa de show, começar a criar seu público, um vínculo, né? Que venha 10 pessoas na primeira semana, 20, cem, até você chegar no nível daquela casa ali, mil pessoas na sua casa. A pessoa não quer construir. Quer entrar no que já tá pronto. É, porque o cara das antigas, ele ajudou a criar né, o cenário. Tudo, tudo. Por isso que né? ele é tão estourado, por isso que ele é tão grande, né? Nada começou do alto. Você tem que. Você tem que conquistar público, você conquista, cara. Conquista. Entendeu? É, popularidade, você conquista. Só que o pessoal já quer. Ele não quer montar a banda dele, por exemplo. Ele quer entrar numa banda que já tá pronta, conceituada ali. Né? É, é a questão do espírito de liderança. Tem gente que nasceu para ser empregado, tem gente que nasceu para ser patrão, né? Se você não quer construir uma empresa, o que, que você vai fazer? Ah, eu vou assinar minha carteira naquela empresa ali trabalhar para fulano. Agora, se você quer ser grande, cara, constrói sua empresa, constrói seu império, né? Você vai ter pessoas trabalhando para você e tal. É isso, cara. É... tudo na vida tem que arriscar e e tem que ter coragem. E o medo de ideia o medo. O medo é o que mais atrasa as pessoas e frustra, cara. É, porque assim, é para ser funcionário, você não tá arriscando muita coisa, né, cara? E tipo assim, pra você tem uma empresa, você fala, pô, eu tenho que decidir um nome pra empresa, eu tenho que abrir um CNPJ, eu tenho que... O cara não quer ralar. Saber fazer tudo, sabe, sozinho, tem que... E tem que desbravar, sabe? Você tem que arriscar... É contratar um cara que você não sabe se ele tá mentindo, a experiência não, é. dele também, né? Mas tudo tem que ter um frente, né? Um fundador. Tem que... Mas, às vezes, como é que fala, né? Quem nasceu pra foguete nunca vai chegar arrojão. Às vezes você tá dando uns conselhos pro cara, mas o cara ah, não é. quer. O cara não tem coragem, ele não vai. Essa aí eu não conhecia, não, eu vou usar ela. É. Eu ouvi muitos anos atrás, eu ouvi. Mas é. Conselho, você é dá quem quer, cara. Eu, eu eu ouço muito o que as pessoas falam comigo, o que dá para mim eu põe em prática. Mas não adianta você ficar quebrando pedra com, com pessoa que... Ó, oh, primeira coisa que eu faço. O cara é muito de reclamar. Eu, eu já faço, cara. Aquela pessoa que fica só reclamando, murmurando, aqui, aquilo passa pra você aquela coisa negativa, cara. Ao invés de você reclamar pelo que você não tem, agradece o que você tem. É, esse tipo de pessoa aí, eu dou conselho uma vez. Se eu ver que o cara continua, ah, mas ah, afasta, cara. Aquilo vai te jogar para baixo. Não tem jeito de você ser águia voando com a durinha. Isso então, é um negócio, né, cara? Você tem que andar com quem? É, cara. Eu fiz até uma música, uma música ande com os bons pra honrar seu nome. Quem anda com porco, farelo come. Mas é, cara. Você quer ser igual fulano? Anda com ele. Cola com ele. Pega a receita do bolo. Né? Agora é aquele ali que tá lá. Sai fora, cara. É fria. é fria. É se eu tivesse que, sei lá, eu... Dar um conselho pra quem quer começar um podcast. Tá muito na dúvida se faz ou não faz. Meu conselho é desista. <laughs> não é? Se você já tá tão na dúvida assim, velho, é tipo, acho que você tem que ter certeza que você quer, sabe? Certeza. Já e começa, e, e se não você não tiver errado. certeza, cara, tenha confiança, sabe? Sim. Tenha confiança no que você vai fazer. Se fosse, assim, não, o que eu vou fazer vai ser bom, sabe? E assim, é... procurar ser bom. Do, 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 que, do sentido de procurar ser bom mesmo, não é só se sentir bom e fazer uma porcaria, sabe? Uhum. Tentar fazer um negócio legal, tentar entregar uma qualidade melhor, quem sabe ou será que aqui eu consigo fazer um negocinho novo que vai ficar interessante? Testa. Sabe? É assim. É, só que você fica muito na dúvida: ah, será que eu copio alguém? Será que uhum. vai ou não vai? Você já tá no meio de campo tão ferrado que, irmão, é mais fácil você não fazer do que você perder tempo. Sei lá. Eu já é. acho errado copiar, porque. Você tem que ser original, cara. Você não pode ser pirataria, cópia, não. Tem que ter uma identidade, todo mundo. Tem que ter uma identidade, uhum. né, cara? Esse negócio de copiar não é legal, não. É. Não vou fazer eu... igual fulano, igual assim. Pode ser que demore. Você pode ter referência. Tipo, pode ser que demore fazer sucesso? Não sei. É, Toma aqui há seis meses né, de existência. Tô com números muito bons no, no YouTube. E assim, o forte, por enquanto, é no YouTube, tem outros que o forte é, no, no Instagram. Sim. Só que assim, é... Vou procurar fazer do meu jeito, porque é, assim é. Quem fazia, né? Um dos primeiros podcasts, né? O Nerdcast. É, o jovem nerd, que era ele, ele falou: pô, peguei uma, uma dica do Jack Black, aquele ator da, da, de Hollywood, bom pra caramba. Que ele falou: cara, faz o seu jeito, porque sendo do seu jeito, bom ou ruim, pelo menos tem a sua personalidade. A naturalidade Sim. é o melhor caminho, cara. Porque a, a sua personalidade é uma. Então, assim, querendo ou não, nisso aí você já vai se distinguir dos outros. Do que meter 100% cópia, fazer igual. Você tá pegando a identidade de outra pessoa. Você tem que acreditar em você, cara. Sim. Primeiro você acredita em você. Depois alguns vão acreditar em você. No final, quase todos vão acreditar em você. Mas você tem que ser o primeiro. Tem o início. Sim. Eu, eu falei, cara, eu gosto demais da área do rock, só que assim frustra demais quando o pessoal fala é ah, o rock morreu porque cara é, você quer ver um negócio novo não tem o cara quer se vestir que nem o que nem o cantor dos anos 70 e quer Cantar na mesma voz que ele, quer tocar as músicas dele, porque isso é o que tá dando certo. E, tipo assim. Então, o rock realmente não inova, não, né, Não inova é, é mais, mais. Aquela parada, o Guns N' Roses, eu gosto muito de Guns não, não, não inova mais. Então, você vai é, ter bandas é, cover de Guns é, N' Roses. Sepultura. É, não vai ter, tipo assim, uma releitura. Vou fazer no meu estilo, pelo menos. E quando eu começar a fazer o nome, a banda cover estiver boa, eu tento. Ah, nesse show eu vou soltar uma autoral. Ver o que, que o pessoal acha. Não acontece. Tinha Anastácia, inovou bem na época, né, cara? Eu gostava muito, de É, Qual que é a diferença do Raimundos, cara? Raimundo. O Raimundos é lixeira 100%, <risos> sabe? <risos> é 100% tosqueira. Você pega ali... O Raimundos, ele, ele estourou muito nos anos 90, ali, mais ou menos. Ah, né? ah. Tipo, você pega, é, eu curti muito. Você pega, pô, tem, tem lá... Acabava o Cabral Jovem Pan em 98 ali, né? É, começou por aí. Começou é, em 98. Você que pega que anos, 90, anos 90, começo de 2000... Você vê esse, pô, Cacete do Planeta bombando, os caras zoando fala? a própria Globo, dentro da, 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 Sim, da Globo. as novelas. Aí vem uma banda, tipo, Raimundos, aí tem, sei lá, o Traja Rigor. O Traje que, a Rigor que tem, é muito bom. Porque tem música que, que vai nas... É que tá pegando, tipo assim, um contexto. Aqui tá muita liberdade, muita comédia, o pessoal experimentando demais, indo além do que, do que pode, tentando experimentar o limite. Uh -huh. A banda tá indo atrás. Sim. Sabe? Ah, vamos fazer a, a música do Raimundos, é esse na manivela, é... <laughs> Muito palavrão, né? É palavrão pra caramba palavrão e tal. É então eles, eles vão seguindo a vibe do que tá no momento, sabe? Só que, sei lá, cara, você pega, por exemplo, é uma banda que, com certeza, eu acho que você não conhece, que ela tá chegando, é Project 46, que é uma banda de hardcore pesadona. Uhum. E quando você pega, sei lá, é 2010, mais ou menos, você pega uma época que o pessoal tava... Criando aquele ódio pela Dilma Rousseff, né? Sim. Que teve aquele... Não, não tinha pautas as, as manifestações, né? Era só o gigante acordou, não é pelos 20 centavos, aquele negócio uh -huh. todo. E chega a banda, Projeto 46, fazendo tipo assim um, um som completamente anti-sistema. Sim. Tipo assim, foda-se o governo e tal. Começa a falar música xingando criminalidade. Então eles pegaram o contexto da época e deram uma bombada, cara. Tipo assim, uma banda nova de rock que fez um clipe que chegou a um milhão de visualizações no YouTube. Porque eles pegaram, o que, que tá acontecendo aqui? O pessoal tá puto com o governo, quer mais saber de política, fazendo música exatamente na, no sentimento da, da, da galera. Agora, o cara chega, porra, eu quero fazer rock oh, que clássico, eu quero fazer um rap, eu quero fazer um Grunge, eu quero fazer um, um, um pop rock dos anos 90, 80, 70, em 2024. Não tá, não tá no contexto, não vai funcionar, velho. Tipo assim, pelo menos isso. Vamos. Faz uma estratégia, pelo menos. Bora. Uhum. Do que só copiar. Então faz. O cover lá. Subiu o seu nome. Solta, começa a soltar os autoral. Sim. Sabe? que se você, quer, você quer estourar? Segue um pouco a tendência. Aí começou a subir mais o nome ainda. Começou a subir mais o nome ainda. Pô, então agora eu vou fazer um negócio com a minha personalidade. Sim. Pelo menos na música, né? Sei lá. Se se, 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 se esse for o caso, se você não conseguir... Desde o começo, usar a sua personalidade... Que vai ter uma coisa única... Vai na, vai na dos outros, até se cegar o um nome, aí você começa a puxar pro seu. Pelo menos faz essa estratégia, é. sabe? Mas não fica só na cópia. Quem Nossa, vai dar só bosta? Fica não dá. Fica só na cópia, irmão. Você tem data de validade. Pirataria é crime. <laughs> Sim, você vira uma bomba relógio, cara. É tipo, relógio. você vira um submarino, sabe? Até a boia, mas foi feito pra afundar. O negócio vai, vai voltar, sabe? Aí, sei é lá. tanto, eu, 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 eu não gosto de... Eu, eu não acho legal o cover cara, aquele cover que força mesmo pra ser 100% igual a pessoa que eles ficam imitando e tal, ou seja do um artista, de um cantor. E tal. Eu acho estranho. Não existe. E tem gente que tem essa fixação, né, cara, por ele, ele Ele começa a acreditar que é a própria pessoa, né? Exato, cara. Qual, qual, que é, o, qual que é o legal do, do, do seu ponto? É porque chegou o Ronaldo Coisa Nossa aqui, o cara já tá com quase 90 anos e tal, olha é super conhecido. Tem uma pasta <laughs> cheia de músicas. Não, ele falou, cara, tem 700 e tantas é... músicas que, que nem tá registrado. Eu falei, tá tem, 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 uma pasta cheia de músicas. Você né? faz parecido com ele, fala assim: ah, pô, a minha música é baseado em vivência, sabe? Tipo, alguém contou uma coisa, aconteceu isso, sei lá o que eu faço a música baseada nisso. Isso que é legal, sabe, né? Tipo, é, vou fazer um funk putaria porque só pelo, por ser isso que tá na moda, sabe? Não. Às vezes você junta ali um... então um incentivo. É, você pega ali um MC Guimê, porra, Guimê, sei lá, Gui, tanto faz. Sei lá, pais do futebol na época de Copa e tal, isso ajuda muito, sabe? Ajuda. E tem dele ali, você vê que tem da personalidade do cara lá. Então, assim, é, é isso que eu diria, a dica pra quem mexe com tudo, cinema, é. música... E é. o cara não pode querer fazer igual muitos que eu vejo. Querer fazer pra ganhar dinheiro. Dinheiro é consequência, cara. Querer fazer para ficar famoso. Fama é consequência, né? Visibilidade é consequência. Faz porque você gosta, né? É, Primeira eu, coisa eu não, você tem que gostar. Eu não faço questão nenhuma de ser famoso. Se pudesse ficar rico sem ser famoso, é tá muito tá demais. doido, rapaz. Você tá doido. Quando você fica famoso, eles viram sua vida de cabeça pra baixo, cara. <laughs> Tem que ter um psicológico muito bom. Tem, né? É. No... As pessoas focam muito no, no, nos defeitos, entendeu? Esquece as qualidades. Será que é tipo um teste assim? Às vezes é tão difícil a pessoa conseguir ficar famosa, porque, sei lá, é tipo como se fosse um, sei lá, o universo tá mandando a mensagem. Irmão, você não aprendeu ainda a se comportar de acordo. É, será que, será que cara, tem um negócio desse? Tem, tem, você tem que ser perfeito, né? Perante os olhos da, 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 da humanidade, cara. Tem gente que, é, eu, fa eu falo que até mata os outros. Eles entram na internet só pra ficar criticando, jogando pedra, que esse comentário maldoso. É, teve até um, um lance aí de um influenciador, mais um, né, que, que suicidou. É essas pessoas que mata cara. Fica é, ali eu... julgando o trabalho da pessoa pra baixo, julgando pedra no sonho da pessoa, sabe? Não, não, não foca no talento, nas qualidades. Só foca no defeito. Mas você é, isso eu acompanhei bem, é, muita cara. Muita gente ruim, cara. Esse, esse cara eu acompanhei... Então, pra aí. ficar famoso, você tem que estar tá bem preparado, viu? Psicologicamente. Sim. Senão você cai. Sim, esse aí que você falou é o PC, né? Eu acompanhei uh -huh. ele desde, desde o começo, cara. Você viu que ele era a pessoa verdadeira no início lá? Que ele Sim. começou fazendo um vídeo, tipo assim... Ah, não consegui ver Avatar 3D porque eu sou vesgo e não consigo ver o 3D, né? Uh -huh. E, tipo assim, ele tinha um carisma da hora. E ali, pô, bombou pra caramba. Nos três primeiros vídeos, o cara já estourou, já explodiu completamente, né? Já tava disputando ali com o Felipe Neto, que também já era gigante. E, cara, você é, vê que depois que ele ficou famoso, começa a dar rolê com outra galera ruim aí, começa a usar de droga, uh -huh. sei lá, beber pra caramba e tal. Aí o cara começa a envezar pra caramba. Ah, vou fazer parte da panela. Começou a ser aquela pessoa que juntava muita galera online para ficar cancelando os outros que não era da ideologia dele ali política e tal. Sim. Aí chegou uma hora que, cara, tudo é cíclico, né? Se hoje você é o cara que usa a sua influência para juntar uma galera e mandar dar porrada no cara, amanhã é ele que tá em evidência. Então começou Justamente. a acontecer muito com ele. Ele já não tinha psicológico nenhum, já tentava fazer aquilo várias vezes, né? O próprio Rafinha Bastos foi no Flow e falou, cara, tinha vezes que falou, não, vou gravar, sei lá o que, os caras... Corria para casa dele para saber se não ia acontecer alguma coisa, sabe? Sim. Só que dessa vez meio que foi, tipo assim, não teve como. Sei lá, foi a décima 15 tentativa dele, não sei. O pessoal fala que foi muitas e muitas, aí não teve mais volta. E assim, é. Acho que esse que é o perigo, sabe? Tipo. É o perigo. Com quem que você vai dar rolê depois que você ficar famoso? Não é. Diga com quem tu andas que eu direi quem tu és, né? Não é que às vezes, sei é, lá, você muda, velho por bem ou por mal, sabe? Por bem ou por mal, é um caminho sem volta, né, cara? É... Entrou grana, igual a pessoas, muita gente falar, ah, se eu ficar rico, ganhar na mega-sena, ficar famoso, eu, eu vou ser o mesmo camarada? Não vai não, cara. <laughs> Felizmente a, a, as consequências fazem mudar, cara. Você tem que ver quem é quem, quem realmente estava do seu lado quando você estava na pior, né? É... Olha que cara lá da, que ganhou na Mega Sena, a primeira coisa que ele fez foi trocar de mulher, morreu. É. <laughs> então, é, dá valor quem te dá valor, cara. Ama quem te ama, abraça quem te abraça. Na pior e na melhor, e é isso, cara. Porque eu acho que ele. Esse, esse pessoal que ganha na Mega Sena e fale, acho que eles fazem o mais difícil. Não, é mais fácil. Porque, porque Gastar sei lá, dinheiro cara, é muito fácil. Sei lá, é, tipo, sei lá, você ganha na virada uns 300 milhões. É fácil gastar, difícil é ganhar. Cara, imagina, se você pega um único milhão e deixa lá rendendo, sei lá, um por cento e meio, é 10 mil sem fazer nada. cara, pra torrar isso, irmão, ele tem que, ele tem que gastar uma energia. É fácil. Porque você tem que estar o tempo todo pensando o que você que vai comprar, o que você vai gastar, onde é que você vai viajar. Nada, Você arruma. Eu vi um cara no Fantástico lá, ele ganhou, ele tinha sete anos que ele tinha ganhado, 19 milhões na Mega. É, em sete anos ele estava com dois milhões só, torrou 17. Essa mulher dele, que a primeira coisa que ele fez, ele falou assim: tem dez melhores amigos meu, deu um carro zero para cada um, é, né? Já começou esbanjando. Então é, é assim, aí o cara começa com viagens, é fácil demais, é fácil demais gastar dinheiro, cara. Difícil é ganhar. Não, é, tá maluco. Fácil. Sei lá, irmão, compra uma pala, que pelo menos vai ficar mais caro. Quando você vender, você vai ganhar dinheiro. Não, é, mas a maioria das pessoas não pensa em investir, né, cara? A formiga que, que nunca comeu doce, quando come, se lambuza, né? O cara que nunca não. Se, se você pôs dinheiro na mão do investidor, é claro que ele não vai quebrar. O cara tem uma cabeça para aquilo. Agora, você põe na mão de um cara que nunca teve nada um cara que não aceita orientação então ele só quer gastar e fritar. Arruma meia dúzia de amigo doido igual ele, rapidinho vai embora. Não, se eu. O que, que você faria hoje? Se ia ganhar mega, mega da virada, 300 milhões, o que, que você faz? Olha, eu não tenho cabeça nenhuma pra essas coisas, né? Eu, eu, eu já sou aquele que vai torrar tudo. Já tá amanhã, já pensando que é, tem que viver, eu falo, eu falo muito, você tem que viver o hoje. Amanhã pertence a Deus, cara. Igual eu rodo de Uber todo dia e tal. E pessoal fala: ah, Uber não fica sem dinheiro. Não. Ah, mas o que eu faço de dia eu gasto de noite, cara. Eu não, não sou aquele cara econômico que fica segurando, não. Então eu acho que se eu tivesse muito, eu, eu seria um pouco descabeceado. Não sou aquele cara: ah, vou guardar, vou investir. Vou isso. Eu gostaria de ser assim. Até para o meu próprio planejamento financeiro. E 99% dos brasileiros é assim, ele, ele não tem planejamento. Eu tinha um patrão que falava comigo, ô oh, por que, que você gasta mais do que você ganha? Eu falei, Mas 99% é assim. Ele falou: não, rapaz. Meu irmão, meu irmão é psicólogo, policial e pastor também. Ele era músico também, agora ele está na igreja. Que isso, tá? cara? É tipo, ele, é uma ele, droga, é tinha Todas cara, as funções. O cara de é, é, eu, eu, eu aprendi a mexer com pagode com ele, né? Que ele, ele era cavaquinista e vocalista de, de grupo samba Pagode. Jogava muita bola, era craque. Aí ele falava com minha mãe: amanhã oh mãe, eu vou ser pagodeiro, policial ou jogador de futebol? Aí ele, ele fez o concurso e é sargento hoje. Aí foi para a igreja, hoje ele toca na igreja, formou em teologia, psicologia psicólogo. Aí ele mesmo vive puxando minha orelha, ele falou: você tem que guardar 20% que você ganha. Se você ganha mil, você tem que guardar 200. Falei, cara, não, não dá, não, essa conta não bate. Mas eu queria ser esse cara aí que, que faz aquela planilha, entendeu? Que paga as contas, tem as contas todas em dia, aquela, aquela coisa linda, sabe? <laughs> ah, rapaz. É até aquela paz, né? De, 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 final, de ah. final de mês, né? Pois é, mas aí o que, que acontece? Tem, tem, tem um cara que. Fala, né? Eu tô vendendo almoço pra comprar a janta. Mas literalmente o cara vive aquilo ali. Não é mentira do cara, não. Às vezes não tem o que mais não, fazer. Não, cara, né? deu meio-dia, eu tô com fome, eu paro num restaurante, eu nem. Eu olho o preço. Você tá com vontade de comer, cara. Senta num barzinho, tem estufa lá, já tem. O, o pessoal que tem lugar que eu chego fala falo assim: eu quero comer tudo que tem na estufa. Aí. Eu quero aquela almônica. Aquele... O iFood é o estrala, né? No de noite. É, tem cara que carregando, sabe? Ele quer fazer um passeio com a família, ele não faz e tal. O cara é porque para ter as coisas, igual você vê um cara, carro zero, mansão, tudo. Você não pode ter tudo. Para ter aquilo ele abriu mão de muita coisa. Então se você quer ter uma vida melhor, tem um patamar, as contas pagas, casa própria, você tem que abrir mão. Aí o outro que fica lá, ele tem, mas é aquele cara esmanjador que bebe, que fuma, que usa droga, sai todo fim de semana. Então ele não vai ter ah, não, não tem controle. Aí os 300 milhões acabou. Você em tá fim de semana. É. Não, não. Se, se eu ganhasse. Primeiro ah, de janeiro eu ganhei, mega da vida, 300 milhões. Acho que eu pegaria 90% Investimento. Caixa Econômica Federal, coloco tudo no nome da minha mãe, o senha certo é isso. Boto o cartão na mão dela. Não, se bem que não. Não posso, não. <laughs> se, se, eu, se eu colocar esse dinheiro na mão da minha mãe, também não vai dar certo, não, irmão. Deixa eu ver. É, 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 é. conta nova, pega a senha, rasga, eu não sei qual que é, deixa lá, dentro. Os outros 10% eu testo pra ver o que, que eu vou fazer com aquele negócio pra, pra descobrir quem que sou eu. Sim. Sabe o que, que vai acontecer com esse negócio aí? Que se você der ruim, irmão, eu faço assim, ó. eu peço pro gerente ó, me, me dá um salário de, do meu dinheiro, porque senão, acabou, velho. acho é que complicado. eu também, sei lá, tô, tô saindo... Nossa, vou sair comprando rodo, sei lá, na rua. Isso sei, sei lá. Se bem que não sei. É, eu não cara, sei também é. se, eu, se eu sou gastão pra caramba. Meu negócio é assim, eu só que queria... Você vai saber a hora que você ganhar. É, o meu negócio foi, sei lá, videogame, sei lá, um, um carro legal, sabe? Nunca eu tive muito mais do que isso, não, tio. Mas é porque é o que a vida pode proporcionar. 300 milhões é te proporcionar uma viagem pro Caribe. É por isso que é fácil. É, você, é, vai... É. você vai querer. Subir de nível, outro patamar, cara. Outro patamar. Hoje, vamos supor, você tem mil reais na sua conta lá, que você precisa administrar, gastar. Amanhã você tem 300 milhões, <laughs> cara. É. Você vai querer fazer coisa que você nunca fez. E proporcionar as pessoas que você gosta também a fazer aquilo. Ah, sim, cara dinheiro mano. mexe com a cabeça. <laughs> o pessoal o fala é dinheiro não mano? traz felicidade, mas manda buscar. Manda buscar manda buscar a felicidade, cara. É, o negócio é morar no Brasil, que você fala, pô, 300 milhões e vou para os Estados Unidos, automaticamente seus 300 virou 50. É. Então, às vezes vira um susto, né? Que você fala, até que é bom, né? Que diminuiu tanto assim diminuiu. só de Eu. passar pela fronteira. É. Que agora lá, talvez tá tenha uma... é mais fácil é lá, é, lá é mais fácil. Lá você é não, fácil. não tem você toda dólar, a burocracia, né? Aqui que você vai gastar em real. Que não vale nada. É, mas lá tem Califórnia, <laughs> lá tem Las Vegas, então. Mas o cara ganhando 300 milhões ele vai querer meter uma viagem pro exterior. É por isso que vai embora rápido. Complicado. É, o jeito é. Então a solução é ficar pobre mesmo. mas você, <laughs> você fica mais feliz sem dinheiro mesmo. Sei lá. Às vezes o boleto é mais legal do que é, você é ter bonito. dinheiro, né? É um incentivo também. Igual eles falavam muito. Um cara igual o Bill Gates, ele não, não tinha mais razão de viver. Não. Tudo que queria, já tinha. Cara, perde a graça, né? Tudo que ele quer, ele já pode ter. O cara não tem aquela coisa da batalha, da conquista, né? Putz, eu quero comprar um carro. Eu vou ali na agência, eu vou dar uma entrada, eu vou pagar as prestações tal. O cara manda trazer aí tal. Tem graça. Assim, eles dizem bem que eu bizarro, queria viver né? sem graça, assim, também, mas... <laughs> não, mas deve ser bizarro, né? É. Tem um dinheiro que eu não sei o que eu quero. Porra, não... eu, eu me, eu me autopatrocionaria para correr, sei lá. É fazer as coisas que gosta, né? O dinheiro gastando com que te faz feliz, né? E assim, cara, o que, é que você espera aí do futuro na música? Você tem cara, alguma... Você pensa no hoje ou você fala, eu gostaria de, sei lá, no futuro chegar e... Ah, eu penso no hoje, porque... Eu... eu, eu O que eu almejo é... Acho que é sonho de todo músico. Igual você falou aí, né? Também, né? No, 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 até no seu caso também. Chegar alguém investir no seu sonho, cara. Alguém te enxergar o, o seu potencial que você tem. Pô, você tem um podcast bacana aqui tal. O que, que você tá precisando? Disse, disse, disse. Toma, pá. Né? A gente a gente, a cheio gente cheio sonha com investimento. <laughs> eu é, é. é, Eu acho que todo mundo. É, mesmo que uns falem, ah, igual eu te falei, né? Tem gente que fala, ah, não tenho pretensão Tem sim, cara, tem. Alguém que invista no seu talento, alguém que, que aposte em você, entendeu? Né? Fala, não, esse cara vai me dar retorno. Vou, vou apostar nele sem medo, que vai me dar retorno. A gente espera isso aí, né? Enquanto a, a gente está vivo aí, esperança é a última que morre, né? Você me deu uma ideia agora, cara. Eu, sabe acho que, certo? eu acho que hoje à é. noite eu vou pegar todos os famosos que tiver no Instagram. Vou mandar e, DM né? aí, eu Quem não chora, não ama, aí. Tem que sonhar, cara. Sonhar, sonhar alto. Vou mandar uma DM pro Chico Escarpa um lá, e, cara. Quero... Isso. Jogar pro universo. Eu quero isso. Imagina que louco funciona. Você é. fala, pô, eu sou o Ronei Bicho Solta aí, sei lá. É. Chega pro Pericles ali, cara, você gostaria de, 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 de postar um CD aí? Sim, fazer um... Claro, um Colar um. De... e tem, ele né? fala assim: O que você faz? Uai. Bora gravar um CD, uai. Né? Um videoclipe. Um... Pô, cara. A gente quer fazer tanta coisa, mas falta recurso, né? E nem tudo. Igual eu te falei do evento aí e tal, né? Eu já fiz monte, fui meti a cara lá, usar a cara mesmo. Mas nem tudo dá para fazer na tora, né? Tem coisas que, que realmente requer o. Ou... Mas é igual eu te falei, igual o Adriano me ensinou. Se você colocar aquilo com prioridade, meu amigo, e apostar tudo que você tem em cima. Você falou, né? Você pés no chão e tal. Mas você é cisma, lá, ah, vou vender meu carro, vou vender isso, que vou, vou julgar tudo ali no ficativo. Tum, Vai com o negócio, né? É, ah, eu a eu, dúvida eu... É brava, é né, É A velho? dúvida tem que tem que ser, né? Tem que ser cabuloso. Mas é uma ideia. É... Pessoa colocar com prioridade. Eu, eu respeito isso pra caramba, cara. Porque, eu assim, chegar também, nesse nível, eu você chacal, falar, vou vender pra fazer dar certo, é. é tão, Mas certo é você Mas um é um, é, um é, caminho. É, acho que você é melhor do que eu, porque é. assim, eu não tenho <laughs> coragem assim, é não, um não, caminho. Eu tá também aí. não faço. <laughs> Mas é um caminho. Aqui, okay, tem uns comentários aqui, ó. César Paulista, boa tarde, alô, bicho solto. aquele abraço. Sou, sou ó, seu é fã e não pago aluguel. É minha amiga cantor também. Se não paga aluguel, que é uma indireta aí, de. <laughs> é o você mora no meu coração e não paga aluguel. Ah, aquele, sim, aquele ditado sim, sim. antigo, né? Achei que ele não pagava mesmo aluguel aí, <laughs> alguma coisa. <laughs> ele paga direitinho. Fábio Ribeiro aqui comentou. Ótima tarde, meu querido Rony. Abraços, Fábio Sete. Ô, oh, Fábio Sete Corda, grande amigo. Violinista aí lá da serra, lá. Cara. Bravo, bravo, bravo. Agora é minha mãe aqui, ó. Quem quer, faz, vai à luta, né? Quando o lutador fica muito rico, simplesmente sai de cena e vá curtir sua família e procurar ser feliz. Não existe amigos. Ai, tá vendo? É, é uma frase. Grande conselho. Não, é, mas é. Eu falei a verdade. Se eu ganhar 300 milhões, não vou colocar nessa mão, não, mãe, porque <laughs> vai acabar muito rápido esse dinheiro aí. Né? Confia mesmo, não. E aí, cara, É é Tipo assim, de, de reta final, assim, de episódio, você. Tem alguma mensagem você passar aí para quem te acompanha, para quem vai assistir esse episódio aí? É, aquele. Aquele velho ditado, nunca desistir dos seus sonhos, né? Invista em você. Se você acredita que vai dar certo, se você. Se aquilo é o seu sonho, o seu ponto final, invista. Quem investe sempre sai na frente, né? Tanto, não só financeiramente, o seu tempo, é, a sua energia, tudo que você tem para doar aqui naquele projeto ali que você acredita, joga pro universo que vai dar certo, cara. E para galera seguir lá, né? Arroba Ronei Bicho Solto Ronei com dois O, Ronei, bicho com X, solto com U. Uns seguidores lá no Instagram, né? Isso é bom. Onde que você tirou bicho solto, Ronei Bicho Solto? É apelo de infância, de... de... Você ganhou esse negócio algum momento aí? É, pá, eu, tra eu trabalhava de segurança na drogaria Araújo. Aí tinha um, um, um vendedor lá que chamava Renan. Eu andava muito com ele e tal. Aí ele ele falava, ficava assim, bicho solto, tô bicho solto, bicho solto. E o trem pegou, cara. <laughs> o trem pegou mesmo. Bicho solto. Mas aí era um, um. Não é aquele bicho solto do mal, bicho solto do bem, né? Aí quando eu entrei pro samba, eu levei isso o pessoal fala, ah, mas é estranho, bicho solto e tal. Aí o Fabinho falava, o Fabinho Terreiro, fala: Ah, esse bicho solto é o bicho mais manso que tem. É, <laughs> cara é. tranquilo e tal. Aí pegou, cara. Não, mas solto. artisticamente é um nome bom pra caramba, porra. É, é um nome forte, né? Então, para te seguir, arroba Rune com dois ossos. É N, bicho com X solto com oficial. Então é isso aí, para quem tá acompanhando aí o episódio, quer que aconteça um segundo aí com o Runei, quem sabe com mais alguém do grupo aí, eu tocar alguma coisa aqui ao vivo, fazer uma resenha, deixa sua inscrição no canal, comenta aí que você quer ir de volta, vai lá no Instagram, segue, arroba, fica ativo podcast, YouTube também, fica ativo podcast, qualquer outro lugar que você colocar lá, fica ativo podcast. Se não achar, porque eu não tenho conta mesmo, porque às vezes eu não gosto dessa rede social aí que você tá querendo tipo, no it, TikTok, eu tenho uma preguiça do caramba de mexer com esse negócio. Mas eu tô lá também. Se quiser seguir, a minha conta pessoal é arroba RodBusetti. Exatamente da maneira que tá escrito aqui na televisão. Mas assim, se for pra encher o saco, não precisa, não, beleza? Segue só o Fica o Podcast mesmo. Porque lá, ah, não sei o que não, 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 fica aqui, ó. Não vem me encher o saco, não, porque eu sou desse. A paciência é meio curta, sabe? Sabe quando não, não, não tem pavio, é só de acender o fogo, já, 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 já atira o canhão? É por aí, dependendo do dia. É isso aí. Se você gostou do episódio, deixa seu seu gostei aí, deixa um comentário, que é o que ajuda. Tá? Fica a dica aí para quem mexe com a rede social. O comentário é que com ajuda a movimentar lá o, o, algoritmo. o algoritmo. Deixa sua inscrição, deixa o um like, um comentário aí. Segue as nossas redes sociais lá, Runei Bicho Solto Oficial, Fica ativa Podcast. E é isso aí. Muito obrigado, valeu, falou e até mais no próximo episódio.